Velho? Nossa senhora, tudo duro já. Quantos anos você tem? 50 anos, mas... Ah, que velho! 50 anos não, mano. Eu tenho 60 anos já. Ah, mas não tá velho, não. Eu tenho 65, eu tô novo. Mas tá bem, é eu que não... Bom dia, bom dia. Estamos chegando. Você é o Wilson? Wilson. Bom dia. Eu tava vindo na sua casa, daí eu parei na estrada, perguntei pra esse homem onde que era. Daí ele falou assim, mas eu tô indo lá. Aí ele me trouxe... Ele me trouxe certinho. Bom dia, Wilson. Muito dia, prazer. Muito prazer. Tudo bom? Tudo bom? Que legal. Ai, que ah, ele falou que veio trazer umas mudas pra você aí. Aqui de alguma é coisa. É, traz muda de tudo. Traz mandioca. Que legal. Dá mandioca pra gente. Ele que planta? Ele planta muito. E vocês comem? Não, a gente planta também, né? Mas a gente ajuda a comer, né? Que legal. E ele tem uma mão boa. Tem uma mão boa, né? Então tá bom. Ô gente, fica juntinho que eu quero falar. Quero agradecer vocês de ter convidado eu assim. Já gostei, já cheguei numa boa energia. Graças o Sérgio já me deu uma boa energia e vocês também, pelo que eu tô com sentindo. Estou sendo bem recebido aqui. Com certeza. Nesse lugar lindo que vocês escolheram para morar. Contar um pouquinho da história de vocês. Sim. Compartilhar com quem tá querendo dar esse salto, com né? Com certeza. Que legal. Gente, posso entrar então? Pode entrar, seja bem-vindo. Obrigado, eu obrigado. Eu falei, ai que bom, graças a Deus. Eu acertei, apesar olha, do GPS tempo. Ter levado eu para outros lugares, eu falei assim, não pode ser. Daí eu neguei o GPS e vim para o que eu achava que era aí, e era. Tá vendo, a gente tem que ter o sentido, tem né? Tem que ter, tem que confiar na nossa intuição sim, também. Sim, eu também faço isso. Legal, gente. Então eu vou entrar aí, vou entrar. Vamos entrar. Eu sou legal. Eu me encontrar, eu... Vai lá. Aqui, ó. Deixa aí já, né? É, deixa ali, deixa aqui, aqui tá, assim. Tá bom, tá bom. Já preparei uma cana pra fazer um caldo de cana. Você gosta de caldo de cana? Eu gosto. Ah, tem um moinho aqui, ó, já limpei o moinho. Você já viu abelha que não gosta de açúcar? É. E de mel? Não, o mel a gente faz, tem muito em casa. A gente gosta de um diferente, entendeu? Pode deixar aberto, não tem gato que entra lá? Não. Porque não, eu trouxe não. Umas coisas de... Acho que tem, vamos pegar agora pra vocês? Vamos pegar, acho que é melhor, né? Tem umas coisas que eu acho que se deixar no carro aí já não vai gostar muito aqui. Deixa eu ver aqui, ó. É um curau que eu comprei na beira da estrada. Ai, que bênção. Espero que vocês gostem. Oh, com certeza. Tem... Coisa que a gente gosta. É o que vocês gostam, então tá bom. Coisa da roça, né? Deixa eu ver, tem mais isso aqui. Ah, e um queijo mussarela. Opa, esse é não de... é hambúrguer, né? Pois é, então, eu prefiro essas coisas mais natural. Eu também. Tem uma mandioca que eu trouxe lá de Virgínia, que eu tava em Virgínia agora. Nossa, que bacana. E aí, na hora de ir embora, eles ofereceram pra mim, eu falei, eu quero. Opa. Porque eu vou parando nos lugares, então já vou dividindo as coisas. Que pera bênção, aí. Nossa. Onde é que ela tá aqui? A gente já chega sendo presenteado. Ah, mas, então, mas a gente ganha demais, tem que repartir, né? Na roça é assim, né, Chico? Graças a Deus ainda é, né? Todo mundo, a gente vem aqui, alguém... Outro dia a gente estava aqui. Não tinha, a gente não tinha mistura nesse dia. Aí eu fiquei assim, tava aqui normal, e bateu o vizinho aqui. Veio com um monte de coisa, né, isso? Com... carne de porco, veio com coração, falou, vocês gostam? Vem com a bacia. Não, assim. não falei, gosto. Ah, imagina. Aí já entramos já com aquela bacia cheia de coisa. Então, quem deu isso aí foi o Wesley, lá de
Virgínia, né, que tava Virgínia, falando? É. Ele falou que é uma mandioca diferente. Nós vamos ver. Ela é branca, mas ele falou que é diferente. Depois que você comer, você me fala. Eu falo, sim. Tá bom? Que delícia. E a gente gosta muito. Sim. Quem que não gosta de mandioca? Mandioca, chuchu. Quem não gosta de mandioca, acho que não pode dizer que é brasileiro, é, né? É verdade. Legal, gente. A nossa terra. Entra, Chico. Vamos entrar. Que vista linda que vocês têm aqui, hein, gente? Você chegou, tava pescando, não sei se você eu viu. Eu vi. Tava pescando, tava pegando os peixes. Eu falei assim, quem lá. Que é aquele aposentado ali? Porque quem pesca é só aposentado. Eu, né? Ela fala, põe pra... Mas ó, tem que trabalhar, ó. Olha aqui, ó. Você que roça aqui tudo? Roço tudo, com a minha roçadeirinha que meu pai me deu de presente pra mim. Seu pai é vivo? Meu pai é 91 anos. Nossa! Meu pai é do interior, ele é de Barra Bonita. Aham. Né? Minha mãe faleceu, tem uns 8 anos, né, ali que minha mãe faleceu. E seu pai tá onde? Tá meu lá? Pai tá em Guarulhos. Guarulhos. Meu pai tá em Guarulhos, tem uma irmã que mora em Guarulhos. A minha mãe faleceu, já tem uns 8 anos. Minha mãe era de Mariporã. Aham. Aí meu pai disse que encontrou ela ali no Santa Emília. Que é onde que morava antes de vir pra cá, né? Como encontrou assim? Uma festa? Meu pai e minha mãe? É, seu pai. Minha mãe tinha 17 anos, meu pai tinha 27. É. Aí disse que ele estava numa festa lá. É, geralmente é festa. Foi numa festa, aí se viu, ele olhou pra aquela mulher magrinha e tal. Interessou. Pá, se interessou. Aí ela também se interessou, namoraram. Aí ele voltou de Guarulhos, voltou pra Barra Bonita de novo. E ela ficou lá. Aí de uns tempos. Quando ela acho que com 17 anos, parece. Já tinha uns 15, quando se conheceram, uns 15 anos. Aí 17 casaram. Aí teve eu mais duas irmãs, né? Uma está falecida e a outra está lá em Guarulhos. De vez em quando ela vem aqui passear também. Quando vem aqui, fica boba de ver isso aqui. É. Né? Os Bom, parentes, esse lugar família. É lindo, gente. Vocês escolheram muito bem, viu? Aqui é município do quê? É de Delfim Moreira. Aqui é Delfim Moreira. Mas está pertinho da divisa aqui? A divisa, né? De Itajubá é o último bairro embaixo que é Água Limpa. Uh-huh. Ali é Itajubá. Ali já é de Água Limpa, já é Itajubá. Itajubá, legal. Aí daqui pra cá já é Delfim. Então depois vocês vão contar como que vocês acharam esse lugar aqui. Ah, nós foi um achado. Acharam pronto ou vocês construíram? Não. Mas interessante como nós começamos a se interessar por sítio. Ah, esse é? Moleque eu tenho um sonho, né? Mas eu vendo seus canais, vendo suas entrevistas. Você não vai dizer que eu sou culpado, porque eu tô cansado disso. Não, culpado comigo é ela. Ah, bom. Ela, ainda bem. Ela viu? Ficou doidinha. Vamos, já fez a culpa também em mim, Chico. Ah, então tá bom, vamos dividir essa culpa. Já como eu trouxe outras pessoas que veio pra cá, já falaram também. Ah, eu acho que é culpada. Você que incentivou. Aí eu falei, né? Então, não, quer voltar? Não, não. Ah, mas aqui é muito bom, gente. Olha aqui, que gostoso. Aqui é uma bênção de Deus mesmo. Aqui foi, igual eu vi outro dia o rapaz falando, né? Que foi de bandeja, né? Que ele falou. Um outro vídeo que você fez. Que bandeja? Bandeja? Ele falou assim que o sítio dele foi dado de bandeja. Ah, de bandeja assim, pra ele. Né, como se fosse, né, aquela recepção, né, que Deus fez para ele. É, merecimento, aqui, né? E aqui pra gente também. Mesma coisa. Foi uma bênção de Deus, que até esse lugar aqui foi o próprio Deus, porque eu fiquei andando, procurando, igual eu falei, né, um mês aqui de férias, vai para lá, mas vai para cá. Mas isso é o certo, sair andando em busca do lugar e esperar ele se apresentar pra gente. É, exatamente. Esse é o melhor jeito. É o melhor jeito, e eu falei, não vou ficar ansiosa. Vou deixar Deus dar a direção, onde Sim. chegar, fazer assim. Aí isso, vem, né? É isso aquele mesmo. Tchan na gente, né? Aquietar a mente, aquietar nossas ideias, porque aí a gente fica mais receptivo para o que vai aparecer para é nós. É isso mesmo. Aí a gente fica bem, né? Mesmo tendo as dificuldades, a gente vai ficar bem. A dificuldade que é o sal, o tempero da vida, é, né, tem gente? Tem que ter, por favor, né? Vai entrando. Sem dificuldade não tem história para contar depois. Quer uma água, assim, com um café, por enquanto? Não, por enquanto. É uma água, pode ser. Uma água. Olha que varanda gostosa, que eu já tô vendo que lá atrás tem uma das coisas que eu mais gosto na roça. Fogão. O fogão, a lenha, aceso ainda, né? É, tá fazendo uma comidinha. Fazendo a comidinha? Ali. É. Você pode falar o que é a comida já, não? A comida? Pode. Pode, a fava, né, Li? Fava, adoro fava. Fava. É a fava, o que mais, Li? E frango. Frango. Pronto. Tá bom já. Tem fava. Já tá bom já. Aí eu fiz abobrinha. Maravilha, já tá bom. É a comidinha mineira, né? Eu adoro. Você é da onde, Li? Eu sou de São Paulo também. Você é de São Paulo? Sou. Olha só. Eu achei que você já tá falando caipira já. Então. Eu achei que você era mais dos interiores. Mas é porque minha mãe, na verdade, assim, a minha mãe também teve a mesma história. Minha mãe nasceu aqui em Maria da Fé.
Ah, então, pronto. Então você aprendeu a falar mineiro com ela. É, aí não teve jeito, né? É. Porque todo ano o passeio, as nossas férias... Era aqui. Era pra cá, aqui em Itajubá, né? Que eu tenho família em Itajubá. Sim. Então a mãe falava, não, férias do final do ano, vamos pra, né? Vamos pra Minas. Então a gente recusava qualquer presente, a gente preferia viagem. Preferia férias, viagem. Ai, como era gostoso, né? E a gente vinha, ia no meio do mato, minhas primas ainda naquele tempo, né? Ia buscar lenha no mato, a gente ia junto. Pra gente... Então você já estava contaminada com o vírus da roça, por isso. Sim, é. Você tá dando presente pra nós no início já, então... Toma aqui, pra aqui, você. Ó. Mel? Mel. É de... Mel, mel. Da onde que veio esse mel? Esse mel é do meu vizinho aqui. É. Meu vizinho, ele faz mel. Ah, mas então eu não quero. Se ele que faz, eu não quero. A abelha faz mel, né? Ele tira mel. Você não queira me enrolar, viu? É bacana, né? Muito bacana. Eu quero experimentar, posso cheirar ele? Vamos cheirar já, porque já no cheiro eu vou falar pra você. É puro, é puro. Ele até me ensinou um negócio pra mim. Não tem aquele pessoal que vende aquele mel com açúcar? Sim. De lado? Falou, você pegar um palito de fósforo e passar, acender, não vai acender se for água. Só acende se for mel. Ah, já vi esse truque aí. E você fez esse teste? Esse aqui eu sei que é mel. Ele tem criação aqui embaixo. Ele tem criação. Melhor não fazer. Ele tentou fazer isso, gente. Não, esse aqui já fiz. Ele tentou colocar a abelha aqui também. Ah, eu coloquei um... Aí um dia veio as netaiadas aqui, as abelhas começou a correr atrás, aí ele teve que pegar e levar pro vizinho. Ah, né? Não, uma abelha aqui perto não pode. Isso aqui é abelha Europa, aquela listadinha, não? Eu acho que é. Deve ser, né? Tem criação daquelas da Europa. Essa, né? É, porque a outra pequenininha, um tanto desse de mel aí, pra elas fazer é muito tempo, é. Tem aí, sabe o que aconteceu? É. Sabe aquelas abelhas que enrosca no enrosca? Sim, no aquela pretinha. Então, aquele mel, o melhor mel que tem, aquela pretinha, né? Eu não sei. É, falaram que é. É. Aí eu fiz a caixinha que ela tava aqui, ela ficou. Daí essas outras entrou, tomou conta. Expulsou a outra. Aí eu peguei, a minhas netas veio aqui, e aí começou a picar elas, eu falei, ah, tem que tirar essa aqui. Não, não aí pode. Chamei ele. É. Aí muito chamei perto, ele. Muito, né? Perto, muito perto da casa. É. É. Bom, deixa eu tomar minha água aí, gente. Senta aqui, vem cá, seu Sérgio, senta por aqui. Você também. Tá com nós. Que aí a gente já vai. Não, já... Deixa aqui na mesa, depois tá a gente guarda. Vocês, gente, aí, vamos conversando aqui, e o senhor tá por aqui, ó. Ué, mas o Sérgio faz parte, né? É, o Sérgio... Vocês convidaram ele pra aparecer no vídeo, é sim, isso? Sim, o seu Sérgio. Não, mas então senta aqui, Sérgio. O Sérgio nasceu aqui, né? Não, tranquilo. Então ele vai contar como que era aqui também. Nós conhecemos também o seu Sérgio, né? Assim, foi. Como se diz, amor de família, né? É verdade. Porque ele precisava de dar uma força pra ele, ajudar ele, né? E aí a gente foi cultivando ele, carregando ele. Então, aonde a gente vai, a gente leva ele até pra casa da família da gente. Ah, é? Aí a gente já virou da ele. Família. Virou da família. Né, e ele tendo nascido aqui, com certeza ele deve ter mostrado muita coisa daqui pra vocês também, né? De planta, né? Que vocês estão falando, né? Conheço muita coisa. Planta eu conheço. Bastante. Mas então, você nasceu aqui mesmo, nesse bairro mesmo? Eu nasci aqui mesmo. Ficou até que idade aqui? Eu fiquei até meus 18 anos. 18 anos. Aí foi pro Rio em busca de trabalho mais bem remunerado? Exatamente. É o que todo mundo fazia na roça, né? Mas também eu só fui depois que o coitado do meu pai morreu, né? Uhum. Aí eu fiquei chateado de ficar aqui. Aí eu fui. Mas agora eu voltei, né? Mas voltou por quê? Voltei porque a idade, né? E o jeito idade, de... Ele tem 60 anos, ele... É. Mas por que você sempre fala da idade? Você é novo ainda. Eu sou nada. Eu pareço ser novo, mas já tô bem judiadinho. Mas porque era o trabalho que você fazia, judiou de você, será não? Não sei se é. Deve ser também, né? Você trabalhou na roça aqui? Trabalhei bastante. É. E hoje, você tá aposentado? Hoje eu tô encostado. Tá encostado. Tô encostado, tá por causa das doenças. Do legal. Olho. Entendeu? Então tá bom, vamos sentar então. Tá, nós vamos conversar agora, gente? Vocês vão contar a história agora? Como que é? Você que sabe, filho. Cê eu quer quero ir só no banheiro. Ah, o pessoal gosta que mostra a casa primeiro então mesmo, vamos, né? Vamos, mas já... só que primeiro eu quero no banheiro, pode ser? Pode ir, pode ir. Com licença. Pode ir. E eu, graças a Deus, tô aqui, ó. Às vezes ela quer ir pra São Paulo, quando vai. Pega o ônibus e vai, que eu não vou não. Vou ficar por aqui mesmo. Aí eu dou uma desculpa, né? Que tem galinha, tem cachorro, tem tudo, tem que cuidar. Tem meu pai lá, minha irmã, de vez em quando eu vou, eu tenho que ir, mas ela, se deixar, ela vai todo mês, aí né? Eu não. Você se eu vou deixar uma vez por ano, eu ia lá. Legal. Mas, né, também tem as coisas pra resolver, né, Chico? Ainda tem umas coisas lá, é, né? A gente tem a casa lá que a gente alugou e às vezes os inquilinos dão algum problema, aí eu tenho que ir, meus filhos ajudam a resolver, mas tem horas que não consegue, né? Aí a gente tem que ter pessoalmente. Porque eu sou bem assim, né, eu resolvo tudo.
É eu que vou lá e pá, pá, pum. E tem... Então eles deixam pra você. Então na hora do, né? Aí eles falam, ah, mãe, vem, aí eu vou, converso, resolvo. Tem a minha irmã que também tá lá, a gente tem a família da gente, aí tem que conversar. E os filhos também, que às vezes precisa de alguma orientação, aí eu vou, né? Agora então que eu tô podendo ir, né, que eu já fiz 60, agora... Ah, é de graça. Aí eu já programo, né? E vou, mas não é porque eu gosto de lá também, não. É porque não. Tem que ir, é né? Porque tenho que ir, eu sinto saudade. Até a água é diferente. Sim, a água é uma das piores coisas que tem lá. Eu vou lá, eu levo pelo menos, eu levo leite daqui, queijo. Eu levo água, levo queijo. E principalmente a água e o leite eu já levo, porque eu não consigo tomar muita água de lá. Parece que a água é salgada, sabe? É. E aqui a gente toma água de nascente, de mina, né? Então, tem essa diferença. Sim. Aí eu levo um monte de água e deixo lá na geladeira da minha filha. Minha filha, ai, a mãe... Olha, a mãe tá ficando velha mesmo. Ah. Tá com umas manias. Eu falei, não, mas mania é... Mania boa. Mas é. A gente... Mas Chico, eu tomava um litro de coca no almoço. Você? Um litro de coca. Uau. O mercadinho perto. Eu falava, ah, hoje eu não vou tomar, não. Aí eu ficava assim, ah, não vou, não. Ah, vou lá. Aí almoçando ali, devagarzinho, quando vi, eu tinha tomado um litro de Coca-Cola, quase dois, né? Quase porque a garrafa é de 2 litros. Nossa, gente. E era um vício já. Ah, você e o Wilson junto? Não, eu sozinha. Sozinha. Trabalhando, é. Ah, isso era lá em São Paulo. Lá em São Paulo. Uau. Depois que eu vim pra cá, não consigo nem tomar mais. Eu não mal. Tomo um refrigerante. Parabéns. Só água, ou se não, se tiver suco de fruta, eu tomo. Se não tiver, eu falo, não, pode deixar, eu tomo água. Muito bom. Graças a Deus. Então, quer dizer, eu que já tinha problema mesmo de estômago, ajudou, né? Mas sarou de uma vez já, não? Graças a Deus, eu não tenho reclamado, né, Wilson? É verdade. Não tenho reclamado, porque eu reclamava demais. Ah. Então, era a coca e... Fora o doce, né? Que eu gosto de comer doce. Eu sou uma abelha também. Ela gosta de doce mais. Mas aí eu faço natural. É. Pego leite, faço um docinho de leite, né? Não é aqueles doces de mercado. Sim, que a gente é tá acostumado coisa, a comprar, né? É outra coisa. Bom, a gente ia mostrar a casa, né? Vamos, que vamos. Era uma casa que não existia aqui quando vocês não, chegaram. Não, tinha, não. Era pasto aqui? Aqui era um pasto. Tudo limpo. Era tudo limpo. Aqui era um brejo, né? Era mais mato do que... Mais, né? Mato que tudo. Ah, mas então tava capoeira já, tava... Não era só pasto. Não tava pasto sujo. Era só braquiária. Ah, braquiária. Bem alto. Aqui era cheio de braquiária. Não, aqui a gente não chama braquiária de mato. Braquiária é pasto. Porque é comida do gato. Mato é quando é... Aqui tinha cavalo, né? Ele deixava os cavalos dele aqui, eles têm vaca. Então ficava aqui. Ficava aqui, então era pasto mesmo. Era. Que é o dono desse terreno do lado aí também. Tá, e aí, vocês bolaram a casa, fizeram o projetinho de vocês, arrumaram pedreiro. Tudo foi ela. Ah, você que fez ela o projeto? Ela que o projeto foi dela. O Chico, um até engraçado, que... antes de quando eu comecei a construir aqui, o que, que eu fiz? Fui lá em Guarulhos, eu fiz um curso de pedreira. Jura? Porque você ia fazer mesmo? Porque eu queria ajudar a colocar a mão e entender, né? Meu pai foi construtor, né? Mestre de obras. Então eu sempre estava ligada a essa coisa de fazer massa, de botar, sentar tijolo. Mas você sabe que é bom o proprietário estar junto? Porque aí ele vai vendo o andamento da obra, ele sabe um monte de coisa, até a parte elétrica, a parte hidráulica, ver se está saindo de acordo com o planejado, né? Isso e às vezes mesmo. Pode mudar o projeto no meio do caminho se você está lá. É. E aí às vezes a coisa está pronta e fala, ah, não gostei desse jeito, então, né? E pior que ainda mesmo assim... Mesmo assim ainda teve. Ainda teve, porque assim, a gente morando lá não dava para mim ficar muito para cá, né? E eu tinha minha mãe ainda para tomar conta, né? Então não dava para mim vir toda vez, mas eu vinha de 15 em 15 dias, eu vinha aqui. Então aí a gente arrumou o pedreiro daqui mesmo, né? Que esse bom. Tijolo também aqui em Itajubá. Esse tijolo diferente, né? É, não existia. Vocês têm foto da construção aqui? Tem. Ah, depois tem foto, manda tem nós. Vídeo. Tem vídeo também? De ah, quando então, era. Manda depois porque daí ilustra como que era e como que isso, tá agora, né? Que não tinha nada, né? Então dá pra ficar bem legal. Legal. Vamos mostrar a casinha? Vamos. Então? É casinha mesmo, né? É, eu quis, eu falei, eu não vou fazer uma casa de boneca grande. Não vou fazer uma casa grande. Você fez certo, porque pra cuidar é horrível. É, eu falei assim, já tô de idade, quero vir pra roça, eu me dedico, até a minha vizinha fala assim, acho que você gosta mais de fora do que dentro de casa, realmente.
Eu gosto mais do quintal do que dentro de casa, porque eu vivo mais no quintal. Eu não tenho muito luxo com a casa. Mas essa é a vantagem de estar aqui, porque a gente pode trabalhar fora ali, né? É. Aqui é para dormir, para comer. Exatamente. Aí eu falei, tendo um quarto e outro, e eu tenho bastante a família, né? Mas aí a gente junta tudo. Aí quando vem, dorme todo mundo aqui no muito alto. Tem os colchão. É. Apesar que tem mais um quarto lá embaixo, né? Mas mesmo assim, a minha filha gosta de dormir dentro do quarto. Ela põe um colchão lá no quarto, a neta, o gelo, tudo junto, lá. Amutuado. Tudo junto. E aqui, se tiver quente, dá pra dormir na varanda dá também, né? Dá pra dormir aqui na varanda. É, tem pode rede. Deixar, aqui é a cozinha. Que, essa cozinha é muito gracinha, né? Essa mesinha aqui, é muito gostosa. Eu quis deixar igual na roça mesmo, né? Cortininha. Isso aqui eu acho legal. Você lava a louça olhando a paisagem aqui. É, muito. Eu fiz já pensando nisso. Isso é bom. Né? É eu bom. Olho tudo lá. E aí a gente não colocou azulejo tudo, porque, na verdade, eu sempre quis esse rústico. Então, né? esse tijolo, é a primeira vez que eu tô vendo. É? Nunca vi esse tijolo. Então, eu vi no curso. Aí eu falei assim, ah, eu já sei que eu vou querer. Que aí a gente, o professor dá várias opções pra gente de tijolo, de como construir, né? Porque esse aí pro acabamento é muito melhor, muito né? melhor. Você passou uma resina só passei. Passei a resina e depois passei o verniz, né, Wilson? Ah, passou um verniz ainda? Passei verniz. Então ele... Mas ele não dá manutenção. Não. É. Esse aqui você não precisa, umas duas uma vez no ano, ou em dois anos, você pode dar uma passada de novo, mas né? Eles vai soltando? Não, não solta. Mas então? É só se você quiser. Só se bater, né? É, se quiser que dá um brilho, né? Nossa, muito legal. Aí eu falei assim, eu vou deixar assim no rústico. E termicamente, assim, ele isola bem? Sim. Isola. Aqui, ó, você vê que a gente não tem forro. É de propósito? É. Pra ficar igual a roça? A gente quer esse desse jeito. É. Aí a única vez que a gente pensa em pôr forro, assim, futuramente... Quando tá a temperatura Bem rente, bem né? Rente ali rente do nos caibros ali. Nos caibros, né? Pra deixar essa estrutura, que eu acho lindo. Mas também fica mais arejado, né? Se você bota desce o teto... Fica quente demais. Fica abafado, isso. Né? Isso. É. E eu tenho vezes que eu gosto de dormir, tem a janela aberta. Eu só sim, assim, eu também gosto de janela aberta. Sentir um ventinho, né? Ar. Né? Ar. Aí eu falei assim, vou fazer assim, porque além de você não precisar gastar, a gente também não tinha condições de gastar, mas... O principal era o gosto. Eu falei assim, eu amei. Falei assim, eu vou querer assim, de tijolo. Que legal. Eu acho que é importante. Você falou, o principal é o gosto. A gente tem que se sentir bem no lugar que a gente tá, né? Não é que você fez mais barato, aí você vai se sentir mal 20, 30 anos isso. da sua vida. E outra também, né, Chico? Às vezes a pessoa fala assim, a casa tem que ficar toda... Falei, não, eu quero uma casa simples, né? E que seja de roça mesmo, que não seja cheia de coisa, que eu tenho que ficar, sabe? Uhum. Aqui é tudo simples, não, passa vassoura. Eu acho que você fez uma ótima opção, porque muitos casais, eles constroem casas grandes, né? Quando chegam nessa idade de vocês, e depois eles, pra cuidar daquilo, é um estorvo. É um estorvo, sim. Custos, né? Exatamente. E acaba não usando, porque eles pensam assim, vou fazer bastante quarto pra vir os filhos, pra vir a família. O pior é que é isso, e nem todos os filhos querem ficar vindo, às né? Às vezes não quer. Mas vocês fizeram certinho. Pode legal. Estar aqui. Muito gostoso. E esses armários vocês compraram pronto? É, esse aqui também. É, lá na cidade... Aqui em Devim mesmo? Não, esse aqui... Ah, você já tinha. Eu já tinha lá em Guarulhos, mas porque eu gosto dessas coisas. Gosto de madeira, pedra, eu gosto assim, de né? Material natural, natural, né? Aí veio de Santa Fé do Sul esse aqui. Isso é Santa Catarina? Santa Catarina. Uhum. Aí eu quis assim também. Falei, vai ser quando eu for pra roça, eu já vou com eles. Legal. Né? E no isso aqui a minha filha também tem. Uhum. Tem filha, tem a outra colega, todo mundo que gosta de madeira, a gente é meio... Parecido. É, aquela coisa rústica, né? Sei. Ó, eu achei legal esse batente aqui. Pra separar ambiente. Muito bom isso aqui, viu? Ficou bonito isso. Esse aqui também, a gente foi... Pegou e colocou isso aqui, né, isso? Nós fizemos esses aqui. Alisar aqui de madeira, como que o pedreiro, quando ele fez, ele não sabia muito mexer com esse tijolo. Botou um sarrafão aí pra esconder ele quebrou, e ficou bonito. Ele quebrou, então ficou muito defeituoso. Aí eu falei, vou ter uma ideia, já que eu gosto de madeira, vamos colocar... Não, aí ficou a ótimo. Gente, aí a gente, em vez de alisar, sai caro e também não tamparia. Uhum. Então a gente comprou a ripa mesmo e depois envernizou.
Agora, essa madeira aqui, você sabe qual é? Esse aqui é eucalipto, não? Eu não sei, acho que é. Mas é eucalipto. E esse aqui tá com cara de pinheiro, araucária. Esse é pinheiro. É pinheiro, né? Esse aqui é pinheiro, esse pinheiro. Aqui é eucalipto. Esse aqui é o eucalipto. Delícia. Aqui é tudo pequenininho. Vocês deixaram a fiação exposta também, que eu acho que é uma coisa legal isso. É, tá tudo exposto. Porque, não, mas porque você sabe, na hora que precisa trocar, na hora que precisa fazer uma ligação, fica fácil de você descer alguma coisa ali. Meu colega falou, mas você vai... Eu falei assim, não, o rapaz esticou assim bonitinho, eu falei, tá bom. Ah, tá bom isso aí, tá bom. A gente tava tanto querendo vir pra cá, que eu falei assim, a gente vai pra roça, vai ficar com muita frescura. A gente trouxe um bico, quando a gente veio pra cá, que a gente ficou uns dias aqui, a gente trouxe um bico de luz do vizinho, trouxe aqui, que não tinha janela, não tinha porta, aí colocamos aqui... Puseram só um bico de luz aqui já, pra nós, já ficamos aqui. Mas olha, eu passei pela mesma coisa de vocês, um bico de luz na casa. É, assim, foi só isso. Era suficiente, tão, né? Foi tão bom. Eu falo pra você, olha, a gente tem saudade. Paz. É verdade. É. Só a paz que tinha, dormia até no meio do pó. É. Oh, peraí, eu estou vendo que vocês gostam de cinema, né, gente? Olha o tamanho da tela. Esse aqui. Sou palmeirense, né? Pra assistir jogo do Palmeiras tem que ser uma televisão grande. Ah, entendi. E onde eu tava vendo o vídeo seu do Palmeiras? Do Palmeirense. Nossa, socorro. Que lindo. Gostou? Olha, o cara é super inteligente. É. O cara é inteligente. Você vai querer copiar ele, não? Não. Não. Eu sou palmeirense, mas não sou fanático, não. Eu gosto do Palmeiras, né? Eu falei, rapaz, olha... Que coisa maravilhosa, o rapaz teve uma ideia, subindo naquele morro. Você deu ideia do tamanho, porque é grande. É grande demais. Grande ali dele, é muito grande, falei, que então, bacana. Então, esse detalhe aí que eu falo, né? Igual eu vi assim, às vezes a gente vê propriedades enormes. Quando a gente veio pra cá, aqui era 10 mil metros. Uhum. Suficiente. Eu tinha visto já na... Mais que suficiente, né? Na internet. Porém, mesmo assim, quando eu olhei, eu falei, gente... É muita coisa. Aí eu fiquei assim, aí... Você achou que era grande? Achei muito grande, 10 mil metros. Para nós porque dois... Porque vocês não queriam cultivar nada, ter não, atividade porque produtiva. Porque a gente, na verdade, era só eu, ele e a minha mãe. Uhum. Né? Eu falei assim, como a gente vai fazer tudo, tanta coisa? A única coisa que a gente pensava era em fazer o lago. Porque pode preservar também os 10 mil metros, né? Pode ser um bosque, né? Um lugar então, para vocês passearem. Né? Aí a gente não teve essa, né, Ilson? A gente não pensou nessa parte. Pensou mais na parte de cuidar de tudo. Aí eu conversei com o rapaz da imobiliária, eu falei assim para ele, não tem como ser só a metade? 5 mil, né? Aí ele falou, tem, eu vou conversar com o dono, com o proprietário. Aí conversou, o proprietário falou assim, não, a gente aceito. Aí ele falou, agora a senhora escolhe qual lado que a senhora quer. Eu falei assim, é esse lado aqui. E o lado justamente que tinha muita água. Ah, claro. Chico, você não tem ideia. Eu falava assim, aqui é prédio. A gente tava andando assim, falei, tchau, tchau. Mas, como eu já tinha feito aquele curso, né? Ah. Eu falei assim, não, a água é só a gente põe a água pra lá, aí vai drenar, secar, né? Drenar. A gente separa, mas o mais importante é que tem água. Claro. É. Eu falei, aí eu vi essa cachoeirinha que tem aqui, que depois você vai mostrar, era só pequenininha. Na entrada ali. Da entrada, era só um fio, assim, fiozinho, né? Mas eu ficava assim, ah, eu vou dormir com o barulho da água. Aí eu falei, não, é esse lado aqui mesmo. Aí a gente foi trabalhando, né? Lógico que deu bastante trabalho pra gente, jogou pra cá, secar, pra lá. Né? Mas assim, só o lago que a gente... Esse era o sonho ter um lago. É, então, já tinha água, é. Então eu falei, a água já vai lá pro lago. Então ela já armazenou aquele montante que tava tudo espalhado, porque tava jogado aqui a terra. Então a água tava toda solta. Formou um brejo, né? Formou um brejo. Uhum. E quando a gente entrou aqui, os vizinhos vêm e falam, ai, vocês, quando vem enxurrada, você não tem ideia. Vem uma enxurrada tão grande que leva tudo aqui. Aí eu falei assim, não, mas Deus é comigo. Eu vou fazer o quê? Eu vou abrir ali. Você fez valetô? Valetô mais, que era só um fiozinho, mas, mas porque já tava fechado. Aí ele falou assim pra mim, aí eu pensei assim, eu vou pegar pedra, ponho pedra, e aí a água vai bater e a água não vai vir pra trás não da casa. Não vai vir direto, né? É. Porque já tinha uma, tipo uma erosão, né? Sim. No barranco atrás. Então todo mundo falou, vai a água, vem tudo aqui, vocês vão fazer casa aqui. Já dá pra ver isso? Dá. Então vamos dá ver depois, é legal. Falou que até que já tinha caído casa aqui, aí eu falei assim, mas caiu a casa, mas é porque não fez estrutura, né? Também, né? Né? Pode ser.
Porque no interior as pessoas fazem assim, né, Chico? Sim, faz sem... faz sem alvenaria embaixo, né? E não faz a ferragem, como é que fala? Mesmo a sapata. Sapata, isso. Né? Não faz, aí... Com certeza. E vocês fizeram? Fizemos. Sapata, bonitinho aqui. Aqui fez tudo direitinho. É, dentro aqui, Chico. Aqui desses blocos, eles são vazados. São vazados. Então, né, cada enfina aqui tem dois, três ferros. Tá, mas e a sapata lá embaixo? Tá, também tem. A sapata tem. E tem um badame de ferro fora. Já que você tá falando de construção, que você fez o curso, essa sapata você fez que dimensão que era? Você lembra? Ah, eu lembro. Acho que foi 1 metro, né, Wilson? 1 metro por 1 metro? Foi, Wilson? Um metro? Não, a gente tá falando da futura. Da sapata. A sapata que foi, não, uma sapata foi, mais ou menos aqui, ó. É, uns 60 então, centímetros. Isso aí dá uns 70, 80. É, isso aqui. Mas pra baixo aqui. Também tem a mesma? Pra baixo, aí, não, é assim. Colocar a sapata. Isso é de largura, aqui, né? É, de largura e a... A viga, e dois, né? Dois ferros. Ah, dois ferros de 3 oitavos, né? Tá. De 3 oitavos dentro da sapata, enchido com concreto e subiu por dentro daqui, ó. Porque aqui é assim, ele tem um... Aqui não tem nenhum bloco aí furado. É porque aí. É tudo só nessa. É só na esquina. É só na esquina. Só na esquina. Só na esquina aqui, ó. Na esquina tem os ferros. Mas essa sapata não tá em toda a esquina. Tá, sim. Todo. Não, cada quina tem uma sapata. Aqui, é, cada quina. Nossa, tem um senhora. Um pedreiro. Mas é muito, então vocês. Ficaram super dimensionados. A gente ganhou um pouco de ferro do nosso primo, né? É. Da ferragem. Então, mas aí tem o cimento e a pedra. Sim, basicamente tudo. Mas o pedreiro, quando ele veio falar com a gente, que ele é morador daqui, ele falou assim, olha, se eu fosse vocês, eu fazia bem reforçada. Por causa da enxurrada aqui. Por causa da água, que aqui é muito úmido. Querendo ou não, se alguns lugares já tem umidade. Ah, mexe também. É. Então ele falou assim, faça bem reforçado. O resto, pra cima, mais tranquilo. É mais tranquilo, mas a parte de baixo, então a gente se preocupou muito com essa parte, né? Então, gastou bastante pra fazer. Mas tá seguro. Tempestade, vocês dormem tranquilo. Tranquilo. Se não vier um chove, furacão. Fica... E a gente fala assim, que a gente dormia, né? Falava assim pro Wilson. Quando a gente tava lá em Guarulhos, falava, dormia com barulhinho, ligava, né? No celular, barulhinho de chuva. E quando deu as primeiras chuvas aqui... Jura? Lá em São Paulo, vocês ligavam o barulho de chuva pra dormir. Pra dormir. Cachoeira, chuva. Cachoeira. E aqui? Aí aqui já não precisa. Aqui tem um natural amplificado. E a primeira chuva, Chico, você não tem ideia. Eu tenho o vídeo também, depois vou mandar pra você. Manda pra gente colocar. A primeira enxurrada que deu aqui, que... Assim, assustada. Aí eu fiquei assim, ai meu Deus, agora é a prova. É. Agora é a prova. Mas veio água. Aí eu até filmei, né? Sim. Pra mostrar como é que é. Aí depois aí eu vou passar pra você passa, ver. Passa pra ver. Aí aqui é o banheiro. Opa. É tanta coisa pra falar, né, Chico? Banheiro legal, tamanho não pequeno nem enorme, né? Muito gostoso. E o quartão? Aí é o quarto. Ah, eu gosto de quarto grande assim. Olha que delícia, que já tem uma janela ali que dá pra fora, né? É. Aí muito vem legal. Bastante ventilação. Posso filmar de lá? Pode. Aqui, ó. Com certeza. Aí dá pra ver o tamanho do quarto. Agora, você sabe que eu teria feito uma janela ali também. É. Não, sabe assim, para ventilação, quando tá quente? Sim. Aí abre duas janelas, né? Ou, mesmo que fosse ali em cima mesmo, né? Ainda dá para fazer, não dá? Dá para fazer. Porque, na verdade, aí tem que ser cortado, né? É que o Chico, o rapaz, ele não tinha muita... A manha de trabalhar com esse tijolo. Assim, a gente contratou ele não imaginava que era esse tijolo. Sim. Depois eu falei para ele, se eu conseguir achar... E porque aqui em Itajubá não tinha. Eu só fui achar em Pouso Alegre. Mesmo assim, ele era muito caro para trazer. Ele é mais caro esse tijolo, o preço, né? Era barato, mas o carreto saía caro. Ah. Aí eu falei assim, eu quero esse tijolo. Eu não quero fazer com esse tijolo. Aí o Wilson falou, se você achar, faz. Se não, você vai se virar, porque não tem jeito. Aí eu fiquei andando em Itajubá. Eu falei, eu vi um prédio fazendo lá em Itajubá com esse tijolo. Aí eu cheguei no prédio, conversei com o mestre de obra, falei pra ele, da onde que vem esse tijolo? Trouxeram aqui? Ele falou, traz. Aí ele falou, eu vou te dar o nome da empresa. Uhum. Aí eu peguei o nome da empresa, liguei, perguntei se trazia aqui em Delfim, na roça, aqui no trazia. Meio do mato. Eles trouxeram. Porque aqui não é fácil chegar não, caminhão, não. Né? E antes era pior. Era pior ainda. Era pior, porque agora até as estradas estão até melhor, mas quando nós chegamos aqui, né, Wilson? Meu Deus. Aí o caminhão veio trazendo 2 mil tijolos. Quantos furos tem esse tijolo? Esse tem quanto, Wilson? Dois, né?
É dois furos só? É dois, então ele só tem uma divisão no meio. É, dois furos grandes, sabe? Dois furos grandes. É que nem o bloco... É que nem o tijolo que a gente chama de tijolo baiano. Aqui. Só que é com menos furo. É com dois, né? É porque ele é tipo... Como é que fala mesmo? Tijolo cerâmico já é pra estrutural. Ah, estrutural. Ele já é estrutural, porque ele já faz tá a estrutura. Certo. Tá, você pode botar o ferro e o cimento dentro, isso, né? Isso. Tá. Aí eu vi também uma construção na internet também desse você tijolo. Você pesquisou, né? Pesquisei. Você gosta. Pesquisei tudo. O piso também pesquisei. Mas esse piso aqui é contrapiso com revestimento, é isso? É, esse aqui... Mas esse aqui é o... Mas não é madeira isso? Não, não. Ele é, como é que fala isso? Aquele plástico. É tipo do plástico. É vinílico. Sei. É o vinílico. Aham. Uhum. Né? Por quê? Porque ele também é térmico. Aham. Uhum. Você anda aqui, você anda descalço, você anda no, descalço frio, no frio, não sente. Não fica gelado. Aqui a casa não fica gelada. Que legal. Olha, eu tô invejando a cama de vocês. Essa aí é king, né? É. Essa cama é boa, viu? É. Às vezes eu vejo uns casal, gente grande igual vocês, né? Igual o Wilson, assim, eles dormem naquela cama pequenininha de casal. Eu falei, como que consegue? Então, gente? Né? Aquela pra mim tinha que ser uma, só pra mim daquela. Não é verdade? Ah, a gente não tem que dormir eu bem. Também, eu também sou espaçoso. E é que eu tô dormindo travessado aqui. Ela tá lá que cantinho, eu tô travessado em cima dela. Eu falo pra eles assim, que a gente tem que... Assim, eu sempre penso, tem que dormir bem, né? Óbvio, senão a gente não funciona. Ou se tem uma cama boa, senão joga o colchão no chão e pronto. Isso. Eu também eu fiz, jogo no chão. Eu fiz uma king também. Eu fiz uma de eucalipto king. Como eu você fiz... fez? Cê depois nós vamos mostrar lá. Ah, você tem um outro cômodo ali. Ali vocês querem alugar, é isso? Sim, a gente... Mas já tá aberto pra alugar, não? Ah, porque tem gente querendo, né? Que nem ela fala, não é pra ficar... Que nem tem pessoas que procuram pra ficar 6, 7 meses. Não é assim que a gente não, quer. Não, vocês querem... A gente quer vir, ela fica 3, 4 feriado, dias, feriado e tal. É assim. Tá. A gente faz um almocinho, dá um café da manhã. Então já tá aberto pra isso. A gente já tá, já... É que não divulgou ainda, né? Sabe então, que a gente... mas esse que eu falei pra você, se quiser divulgar... Ah, eu quero. Então já quero. Bota aí o você... contato aí, aqui como embaixo. Como você falou que dá palpite, Chico, aí você dá o palpite, o que você vai achar de lá? Se você falar assim, ó, tá eu vou bacaninha, falar assim, aprovado... Eu já sei, se tiver no nível dessa casa aqui, eu vou falar sim, lógico. Então, já aí tá. Você vai falar, ah, então tá ótimo. E vocês com essa simpatia, e você falou que vai comida ainda? Ah, eu quero. Vai fazer fila pra vir gente aqui. Cozinha bem, viu? Cozinha bem, né? Eu gosto de recepcionar. Eu era magrinho que nem você. Prova. Eu era magrinho que nem você. Era. Casou e engordou. A gente gosta de recepcionar bem, né, Chico? Eu gosto. Legal. Meu pai, minha mãe, meu pai era pernambucano, minha mãe mineira. Na minha casa sempre foi cheio de gente, bastante parente, amigo. Meu pai trabalhava em construção. A casa simples, simples, simples. Eu nunca tive cadeira muito na nossa casa, era banco. Sei, aqueles bancos feitos... Ah, tamborete, sei. A gente sentava no alto e meu pai pegava e trazia engenheiro. A gente falava, ai meu Deus, o pai trouxe gente chique da nossa casa. Mas ele era bem simprão. E todo mundo sentava e a mesa, bastante fartura, comia. Então, a gente teve uma criação assim, né? Então, a gente então, é assim. A família inteira, meus filhos, a casa dos meus assim. Filhos sempre tem gente. Que bom. É tudo assim. Você sabe que isso eu já senti. Quando você mandou o zap, eu já senti que você é extrovertida, aberta. Ah, se e falando. O Wilson que eu achei que ele era quieto, porque você falava tudo, ele não falava. É, mas ele fala, viu? Ele fala também, eu já vi. Fala. Mas ela é demais. Eu também trabalhei na onde, né? Eu trabalhei na televisão. É, depois nós vamos contar essa história pessoal, aí. Né? Vamos contar eu tenho até foto com um montão de artista aí. Ah, é? Não sei se dá pra colocar, você pode colocar. A gente bota, se não puder, eles vão falar que não pode. É. Um montão de pessoas famosas. Sei. Né? Apresentador, cantor. E você trabalhava redação, você falou? Eu trabalhei com iluminação. A iluminação. Mas a redação do jornalismo, trabalhei. Ah, então você trabalhava no prédio geral, inteiro, geral. No geral. Rodrigo Faro, que eu posso falar? Marcelo Rezende, que faleceu, né? Não sei Sim. se você conheceu o Marcelo Rezende. Eu fico sabendo, porque eu vou falar. Faz 40 anos que eu não vejo televisão. Tem um sapato que ele me deu. Você tem um sapato que ele me deu aí? Eu falei, vou pôr na mão. Então guarda pra leiloar depois. Mas só que eu falei com o Percival, muito amigo meu também, ele falou, se você colocar, a família pode cometer o processo. Ah, pode. E você vai se ferrar, vai pagar muito mais do que você vai ganhar no sapato. Pode ser. Eu falei, então deixa o sapato aí. Legal. Aqui, Chico, a única coisa que eu achava que o pedreiro tinha que ter feito... O quê?
era um pouco maior só, os cômodos. Ué, mas não era você que fez o projeto? Queria, sim, mas ele, na medida, é aí que eu falo pra você, na medida, eu queria pelo menos... 4x4, né, Lê? Ter 4 metros, 4x4. E não tá com 4 aqui, não aí tá. Aí o que ele fez? Ele fez o alicerce, aí eu fui ver, aí eu catei, medi... Pegou a trena. É isso que você falou aqui mesmo depois, acompanhando... Exatamente. Aí eu medi... Ele tirou do banheiro, foi isso? Ele tirou, não, ele colocou no banheiro e tirou da sala? Não, o que que ele fez? Ele fez a medida fechada, ele não fez a medida aberta. Ah, entendi, tá. Ele então, fez a medida por dentro do tijolo isso. E não por fora. A treninha dela, que essa ela heroica, direto no bolso. Pra, a heroica. Direto no bolso pra medir as coisas. Essa aqui que é legal. Antiga, esse negocinho aqui. Aí né? Eu falei assim, poxa vida, né? Falei pra ele, mas... Isso ficou pequeno, porque depois que colocou o tijolo... Aí que você viu, né? Né? Deu pra ver. Aí ele falou assim, ah, mas você falou 3 metros. Eu falei, mas é 3 metros, né? Aberto, né? Uhum. Não pra dentro. E o outro, o tijolo é grande. Esse tijolo é 19 por alguma coisa. É, então ele come muito da área, né? Ele come muito da área. Mas, enfim, é como você sempre fala também, né? Não nasce um pé de alguma coisa perto de você se você não vai precisar. Então, acho que foi tinha que ser esse tamanho mesmo. Sim. É. Agora eu quero falar um negócio ali que eu já tô vendo ali. Quando dá chuva de vento, entra ali, não entra. Então. Garoinha. Ali. Nunca deu uma chuva de vento não, de lá não, pra cá? Garoinha, não, só garoinha. Você sente uns respingos. Mas que sorte, porque pode dar, né? Então, aqui o que foi também? O vento dominante não é de lá. A telha. Duas a gente comprou, né? A gente comprou a telha. Duas marcas. Aí fomos no mesmo lugar. Compramos, já veio outro lote, veio diferente. Diferente. Aí eu falei, ah, deixa assim por enquanto, depois a gente vê o que faz pra mas gente não tá fechar. Chovendo, né? Mas não chove, né? Mas porém entra bastante poeira, né? Poeira, tá. É. Verdade. Aqui que por isso que a gente tá pensando em fazer o forro e fazer ele ali, porque aí a poeira vai a poeira entrar, fica vai, lá em cima. Vai ficar pra cima do forro, né? É, tá certo. Mas o forro bem rente mesmo lá na telha. Porque eu não quero deixar abafado. Forro com madeirinha ou com aqueles de plástico? Ah, eu quero de madeirinha. É, eu perguntei já sabendo. É, madeira e pedra. É, madeira. Mas tem que ser de plástico, não dá, não. Aquilo lá é muito esquisito. Olha, Chico, olha. Olha aqui, Chico. Esse é do casório? É, o casal, ó. O casalzinho. Nós casamos amaduro. A gente veio de... Eu tô vendo, eu ia perguntar mesmo. É, né? A gente veio de Você vem de outros casamentos? Sim. Eu mesmo. Esse aqui. Você, você falou não. Certo. Casamentos. Você não. Eu fui só um. Ah, só um. Ai, ai. Então o Wilson é igual eu, já casou várias vezes. É. Eu casei várias vezes. Eu era, né? Não tinha juízo, né? A gente tem juízo, né? E agora ele tem, ele? Agora tem, graças tem. A Deus. Você botou ele na linha? É, colocou agora ele tá... mesmo, colocou não, mesmo. Quem colocou ele na linha foi Jesus, né? Ah, tá. É, que ele conheceu a palavra de Deus, então mudou a maneira de viver, né? Uh-huh. Vocês são de qual religião? Somos cristãos da Igreja Universal. Da Universal. É. Sou 30 anos. Oi, oi, opa. É as madeiras aqui pra fazer uma. Pra fazer, ó, a culpa fazer, foi. Não sou eu que tô. Mesa. Não sou eu que tô fraco, não. Não. Vai fazer uma mesa. Fazer uma mesa, mesa grande aqui. Legal. Onde que a gente tá indo agora? Mostrar aqui fora. Você quer mostrar aqui? Ah, vou mostrar aqui fora. É, o fogão a lenha. É, vamos mostrar o fogão a lenha. A casa já nasceu completa? Não, assim, o projeto vocês não mudaram depois que fizeram a varanda. Já tinha varanda. Não, a gente fez. Primeiro foi fazendo passo a passo. Ah. Fizemos a casa. E depois a varanda. E depois a gente veio com a varanda. Uhum. A varanda deu certinho. Ele tinha colocado menos, aí eu vim medir, deu tempo dele deu fazer tempo a cova, de fazer sabe? Mais, é. É, aí ele abriu os 3 metros mesmo. Falei, não, porque essa medida aqui tá perfeita. Se fosse menor, não ia ficar muito. Não ia ficar legal, não, né? Não. Tá fazendo, ia ficar aqui assim, não, não. Mesmo, daqui pra lá. Tem, né? Não, tem que ser essa medida mesmo. Aí ela pegou tá perfeita. Tá perfeito. É, porque aí põe, dá pra pôr rede, dá pra sentar bastante gente. Como você falou, né, Chico? Dá até pra dormir. Dá, não. Dormir tranquilo, né? Aqui. Meus filhos já tiveram ideia de falar assim, mãe, coloca todo, né? Aqueles todo assim. Aí quando tiver pode chovendo, ser, é, levanta, é deixa bom. Ele de pé, né? É, o todo é interessante. Chover, coloca é verdade. Todo. Todo é interessante. Aí assim, vamos ver, né? Quem sabe? Olha. Já tá tudo pronto? Tá tudo prontinho. As comidinhas já estão prontas aqui, ó. Fogãozinho, a lenha. Esse também foi reformado. É porque tudo que eu falo, que a gente... Não deu certo, ficou não. Do, já, primeira coisa que a gente queria já era o fogão. Aí a pessoa fez,
Só que não tinha... Não puxou. Ah, olha como é que é o telhado. Onde tá que era preto, a chaminé? A chaminé era lá fora, por fora. Ela vinha aqui lá por fora, não então deu não, não deu certo. Aí aquele cidadão ali, ó. Ah, foi o Sérgio? Não, apresentou um colega dele. Um bom. Apresentou um colega dele, um bom. Aí veio aqui e fez. Aí ele fez aqui pra nós. Isso aqui, ó, não assava bolo. Não. Tocava lenha aí. Quase meio metro em lenha e nada de esquentar. Nossa, faltou aí, uma lenha. Agora, você coloca umas lenhazinhas aqui, ó. Esquenta aqui, no instante. Eu vi você falando do rapaz lá do controle, ó. Tem um controle aqui, não, ó. Isso aqui é fundamental, gente. Aqui dá pra tocar música no fogo. Né? Dá pra tocar musiquinha aqui, esse, ó. Esse aqui, né? Essa parte também, esse, né? Essa que caixinha, não tira. Ah, isso é pra tirar pra puxar já. Cinza. Isso é importante. Mas não cai cinza aqui, né? Não. Escuta, e ali na chaminé, vocês nunca... Tá falando quem tá aqui. Vocês nunca tiraram o picumã ali da chaminé? Não precisa? Porque não entope? Esse aqui não. Esse aqui não tem. Nunca entupiu? Não. Mas porque ela cai em cima do fogão, do isso, forno ali. Bem então, cima, mas e daí? Uma hora não, vai entupir, hein, gente? Não, não tem problema não. Não? Não. Será? Isso não tem problema não. Bom, tomara que não, né? É. Não faz, porque essa aqui entupia, essa aqui. Sim. Aquela ali deu trabalho. Essa aqui deu trabalho. Meu fogão, Deus eu tenho céu. Coisa, né? Serpentina, né? Ah, eu tô vendo ali agora o aqua aqui, tem aqui e tem lá embaixo, no banheiro lá de baixo também tem serpentina. Maravilha, isso é importante pra economizar, né? É. Você quer ver, Chico? Eu quero ver tudo. O baldinho da serpentina, vem ver. Só que aqui tem meio... Não, dá pra passar, não tem problema. Eu não quis deixar eu parar, que da última vez eu parei com a roçadeira isso aqui, ó. Ah. Coloquei daquele jeito. É problema assim. Olha aqui o baldinho. Oh. É bom, né, Chico, as pessoas verem, né, que dá pra fazer, né? Isso aqui é pra tirar o ar. Ah, isso aí é pra tirar o ar. A água tá quentinha. Mas isso é pra tirar o ar do sistema do aquecimento. É, porque às vezes sobe de vez, mas o que acontecia? Antes, quando era isso aqui, era esse aqui, o forno era com esse, então o que acontecia? Não tinha aquele calor total. Uhum. Dentro do forno. Aí é o devagarzinho. Aí é devagarzinho, foi, esquentava fogo. Esse outro é rápido. Esse aqui pôs fogo. Mas não faz uns barulhos, não faz. Sobe, pá, joga pá, lá em cima. Faz, lá. Parece mas trenzinho a vapor, sabe? É. Faz uma explosão, é. Faz. Muito legal, Chico. Legal. É muito bom, assim, economiza bastante. Que é isso? Antes eu usava lá, ó. Peguei e fiz aqui pra pôr uma piazinha lá pra ela. É que aqui a gente não tá usando a pia ainda, mas vai sair um encanamento aqui. Ah, tá. E aqui ali, aqui aqueles dois ali, aqueles é um suspiro ali, é fossa séptica. Uhum. Que a gente fez para poder, né, denegrir a natureza, né? Sei. E aqui a água, ela é bem, como é que a gente fala? Ela verte demais, né? É muita água aqui. Ah, então, aí ela não filtra pro chão, né? Não. Aí ela, lá, a gente... Lá, ó. Ali é três assim. É três tambor aqui. São três tambor? Três tambor. Ah, tá. Eu sei qual que é que estão fazendo. Também eu tenho foto também aqui fazendo. Você seguiu aquele esqueminha dos três tambor pra ir decantando. Eu vi também. Limpando, né? E coloca o esterco de vaca, né? Ele, nós vimos também, ele botando o pessoal fazendo. Coloca o esterco de vaca. É tudo que a gente fez aqui, tudo Chico. Tudo de vídeo. Tudo que a gente vídeo, foi aprendendo legal nos isso. Vídeos que você ia mostrando. E nas outros pessoas, também, naturalmente. E né? Outros pessoa, também. Da... Aquele outro lá, como é que fala mesmo? De agrofloresta. Né? O pessoal fazendo as fósseis, mostrando as bananeiras. Legal, tanto que bom. Tanto que a gente plantou bananeira nossa, ali. Nossa, eu fico super lado. Feliz de saber. Tanto que a gente passa por aqui, a gente tem amizade com o prefeito, que a gente conversa com o prefeito, né? Ah. A gente passa pro prefeito pra fazer isso aí. Uma ideia, né? Uma ideia pro pessoal fazer então, aqui. Porque pra não reclamar, pra não acontecer que nem quando isso em São Paulo. Em São Paulo, quando eu tinha meus 10... Meus 10, 11 anos, eu ia nos laguinhos, pegava peixe. Podia tomar água de bica, que nem aqui. Hoje, lá em São Paulo, é só aquela podridão, aquele cheiro, mau cheiro, né? Verdade. Então, para não acontecer isso aqui, a gente dá ideia. A gente fala, ó, gente, faz uma fossa cética, faz um isso, aquilo, outro. Então, a gente vai dando ideia. Até conversei com o prefeito, né, Ali? Nós conversamos com o prefeito aqui. Inclusive, Chico, eu fiz até um tipo de um canalzinho. Ah, é? É. YouTube? Do YouTube. Ah, mas então fala o nome só que eu não sei mexer direito, sabe? Mas quem coloca os vídeos pra você? Eu.
Mas coloco, então você sabe só que mexer. Eu mando a uma menina. Você sabe uma musiquinha que você coloca música? Ah, você não sabe editar o vídeo. Eu não sei editar. Então, e faço com o celular também, né? Mas justamente para falar, compartilhar a sua experiência. Isso. Que legal. Para as pessoas que querem vir para cá, para as pessoas saber como cuidar da terra, aprender, ser humilde, né? Pega uma coisa ali. E outra, o pessoal fala muito mal da internet, mas se a gente usar a internet para coisas boas, olha só onde a gente está. Com certeza, é. Eu aprendi isso na internet, não foi pessoas que falaram. Uma, porque mesmo minha mãe sendo do interior, minha mãe nunca ficou falando, ai, morar na roça é bom, ai, não sei o quê, não é? As pessoas geralmente da roça falam assim, ai, viemos para a cidade porque lá a gente sofreu. Exatamente, essa, né? Que é a conversa que a tem conversa mais. A conversa é essa. Não fala que aqui ela teve uma vivência boa. E a gente aqui está aprendendo a ter essa vivência boa. Aprendendo com outras pessoas que já, né, foram e trouxeram, sim, experiência para a gente. Até porque hoje, né, tem energia elétrica, tem internet e tem a estrada boa. Sim. E a gente tem mais conhecimento para poder usufruir de uma maneira que naquele tempo o pessoal sofria mais. Tem foto nosso trabalhando, tem vídeo e foto nosso trabalhando na estrada, aqui, colocando pedra. A turma daqui do Barreirinho mexendo com a... Eu acho que isso é a parte boa, gente. Nós chegamos aqui... Integração da comunidade. Fizemos tudo. Amigo dos bairros. Sim. Ah, vocês que fizeram? Incentivamos. Ela, né, falou, vamos fazer? Vamos. Aí ela falou, mas vocês, mesmo sendo de fora, não tem problema. É isso mesmo. Ué. Porque a gente está trazendo essas novidades, né? Uhum. De mudar, de que plantar. Que legal escutar. Então vocês estão interagindo bem com a comunidade. Então. Isso é tão importante, gente. Bom. Isso faz parte de viver tanto bem. Que tem um rapaz, não sei o que falar, né? Tem um rapaz aqui que se, ele... Se não puder, nós corta. Ele subia lá no morro. É. E eu, quando faltava água aqui, estamos no encanamento da água, eu ia atrás dele, porque ele sabia, não quer? Pra aprender, falou, né? É. Aí eu falei, mas eu nunca subi lá, não. Não? Não, é no pico do morro, lá em cima. Ah, pega lá em cima. Ele gasta 20, 25 minutos, meia hora, ele. A pé? É novo. Você ia gastar Eu ia gastar duas horas. Eu falei pra ele assim, se eu for lá pra cima, você vai ter que me trazer pra baixo arrastado, que eu vou passar mal lá pra cima. Aí eu falei, não é certo esse rapaz fazer serviço pra todo o bairro aqui e não receber nada. Aí deu uma ideia. Por que cada um não dá pelo menos uns troquinhos pra que ele? Ele fazia manutenção da água. Manutenção da água. Aí, inclusive, tem essa tela aí, ó. Eu dei um pedaço dessa tela, porque caia muita folha na bica lá. Eu dei umas telas dessa aqui pra ele, colocou lá, agradeceu. Ele fez um vídeo mostrando pra mim dessa tela, né? E eu achei que tinha que... Aí tu não ajuda ele. Que legal. Ajuda ele. Aí fizeram a sociedade de amigos aí do bairro, né? Aí resolvemos, né? Que a outra moça também, ela também... Ela conhecia aqui, mas ela também veio de fora, né? Uhum. Então, a maioria das pessoas que vieram de fora, Chico, tem vontade de preservar, porque sabe o valor. O valor que tem. O valor que tem. Então, isso todo mundo mesmo quer preservar, quer manter aquela coisa bem do interior da roça, né? Tem gente que fala assim, eu não sei por que você fala da roça. Eu falo assim, porque aqui é roça. Porque, a roça de hoje é essa aqui, né? É. Também é isso, né, a roça. Sim. Porque às vezes as pessoas querem falar, não, bairro rural. Eu não falo bairro rural, eu falo é na roça mesmo. É mais gostoso, sai mais fácil da boca, né? É. Eu posso dizer que eu vivi com meus 10, 11 anos, 12 anos, que eu falei pra você que tinha lago, riozinho de peixe, as coisas. Eu vivi isso aí, isso que eu tô vindo aqui, eu vivia quando tinha 10, 11 anos, até uns 13 anos eu vivi isso. Ia pros lagos pescar. Então você voltou pai, a ser criança. Minha mãe e meu pai tinha galinha, tinha porco, tinha cabrito, cavalo, coelho. Então eu fiz a criação. Então eu vi aquilo lá de pequeno, mas sempre tive aquela vontade de ter o meu, né? Uhum. Aí, mas trabalhar lá, sabe que você ia trabalhar? Eu gostava de trabalhar, que graças a Deus deu para me sustentar, fazer minhas coisas. Mas eu pensei, meu Deus do céu, eu tenho que sair daqui, eu não aguento mais. Tem vídeo que você vai ver, eu vou mandar vídeo para você. Manda eu no metrô da Barra Funda. com aquela cara, aquela correria para lá e para cá. Aí eu falei para a menina, conversei com a menina, ela falou assim, é roça. Ela falou assim, é roça, seu Wilson. Eu falei, é roça, filha, eu quero ir embora daqui. Entendeu? É coisa que a gente vai, cada dia a gente vai vendo. Falando, realização do sonho, né? Nossa, e quando eu cheguei aqui, eu tava fazendo a casa, eu já fiz o lago lá, pra pôr os peixes. E aí, vamos mostrar o chalezinho? Vamos descer por aqui, dá ó. Descer aqui, Chico? Eu desço. Então, desce vocês primeiro, que eu filmo vocês descendo. Aqui, isso aqui era, tava arrumadinho de destruir, sabe? Porque minha sogra morava aqui embaixo. Ah. Aí, ela tinha 94 anos.
Nossa. Um dia que você menos espera, ela tava aqui em cima. Ela subia por aqui. Ela subia? É, ela subia. Mas você destruiu para ela não subir? Para não subir. Para ela vir por lá. Para mim. Para ela ir no caminho seguro, é, né? É, exatamente, porque senhora passa de idade, aqui, né? Deixa eu filmar um pouquinho daqui. Olha que gracinha, gente. É, muito bonitinho. Muito legal. E ainda tem as ideias, né? Olha aqui, ó, que eu fiz para ela. Né? As florzinhas, floreira. E o tijolo é igual o outro. É igual o outro. Só tem um pouquinho. Faltou. Faltou aí colocou. Ah, eu vi que tem um frisado ali diferente. Tem uns baianão aí também. Pode entrar de sapato? Pode entrar de sapato. Ah, gente, isso aqui tá ótimo. Ah. E é enorme. Essa cama foi o que fiz. Essa que você que fez? Foi. Uau. Eucalipto, todo eucalipto. Tá linda. Hã? Tá linda ela. Não ficou pesadona, porque tem umas que o pessoal faz com madeira assim que fica pesada. É, ela é pesada. Pesada assim, não, pesada no assim... visual. Ah, entendeu? É, sim. No visual que eu tô falando. Ah, ficou muito legal, gente. Olha os pés dela com eucalipto, ó. Eucalipto também, né? Ó, então, você sentiu assim, olha, essa ventilação que tem essa... Isso aqui, por causa dessa porta, né? É, e a janela aqui, né? Aqui é bem fresquinho. Né? Aqui é bem fresquinho. Aqui é bem fresquinho. E no frio aqui é quentinho. É quentinho? É quentinho. Olha que gostoso. Gente, esse lugar tá maravilhoso. Eu moraria aqui já. Já tá, tá muito bom. Tem geladeira? Essa geladeira tem... é velha. Funciona, é, mas ela dela... funciona, mas ela é bem, bem antiga. Ah, e só não tem um fogão aqui, né? É. Não, nossa, banheiro enorme também, maravilhoso. Gente, esse lugar aqui tá muito bom. Você pediu meu palpite? Eu pedi, né? Porque então... eu falei assim, ó... A gente faz as coisas e fica assim, ah, será que vão gostar? Será que... Porque é quem gosta de coisa simples não, mas, e rústico, mas né? Sabe o que que é? Ele tá muito arrumadinho, confortável, amplo e limpo, né? É. Tá perfeito. A limpeza, vou a limpeza falar. É ela, né? A limpeza... Eu pego no pé. Vive pegando meu pé. Se eu deixar a bagunça ali, já pega no pé. Se eu jogar uma toalha pra um lado... Ah, mas tá certo, tá certa, tá certa. Porque quando a gente chega, a gente percebe que tem um cuidado no lugar, é, né? É, porque, né, Chico, a gente já morou em casas bem simples, tudo no chão. Eu tive primas que moraram em barraco de madeira. Mas não precisa ser sujo, só porque sabe, é de madeira. Sabe, tão limpinho. É. Ela passava pano, assim que aquele barro ficava sequinho. Uhum. Então, a gente sabe que tem coisa simples e limpinho, é outra coisa, é né? É outra coisa, exatamente. Como nós já vimos o vídeo que ele fez, pessoas, casa de... Como fala? Aqui nós falamos aqui, aquelas casas feitas de barro. Pau a pique. De terra, o chão de terra batido. Uhum. Não, coisa, e a pessoa bem limpinha. Eu já vi vários vídeos seus você fazendo. É isso mesmo. Agora, vocês pediram palpite, né? Eu acho só esse guarda-roupa, ele é muito pesado pro lugar. Se podia ser uma coisa mais leve. Sim. Ou branco, sabe? Se pintar de branco, talvez, ou sei lá. Mas eu ele tava é pesadão. Até pensando em fazer de alvenaria, sabe, Chico? Pode ser, eu acho que ia ficar legal. Eu tava pensando em fazer... A minha ideia seria fazer... Prateleira de alvenaria, isso. Né? Isso. Eu acho que ia ficar bem mais leve. Fazia uma portinha de correr, né? Alguns sem porta, né? É, só um fechado, né? E deixar isso, ele assim. Isso, o resto aberto, é. Porque, falando nisso, a minha filha, né? A minha filha tava falando assim, mãe... É, tudo é o mesmo gosto, a gente gosta de... Ela vai na casa, ela não tem guarda-roupa, ela faz aquelas prateleiras de madeira e coloca tudo a roupinha dobradinha e tal. Então tudo é prático, né? Uhum. E não junta muita coisa. E não junta muita coisa. É. Porque esse guarda-roupa aí, pra pessoa vir passar uma temporada, não é necessidade. Não é necessário, é. É. É, e fica aí. Mais, como eu falo, mais ocupa, amplo. Ocupa mais espaço, fica é mais isso, amplo se mais tirar amplo, ele. Mais leve, igual você falou. É isso aí. Já tem um destino pra ele. Tem, né? Eu tava imaginando que destino seria isso aí. Fala isso. Fazer umas prateleiras aqui, umas telinhas, tá, pra criar uns pintinhos aí dentro. Ah, tá. Em outro lugar, né? Não aqui. Lá pra baixo, lá pra ficaria, lá embaixo. Ô Chico, é que você sempre fala assim, aproveitar as tudo coisas. Aproveita. Não, claro. Que tem, mas que eu tem não no pensaria. Lugar, né? Então aí a gente já vai falando assim, a gente passa na rua, a gente pega os negócios, ué, aquela madeira ali dá pra gente fazer tal coisa. Ah, vocês são caçambeiros também? São. Nós vimos um vídeo também seu, que nós fazemos a mesma coisa. Aí ele falou, ah, igual a nós, catando planta no meio da rua. É, isso você aí. Você e sua esposa? Eu isso, é, e isso ela mesmo. Ela catando as plantinhas, ela faz a mesma coisa, mandando na rua. Mas, gente, mas pensa bem, assim, não é nem por economia, mas é porque são as plantas que já gostaram desse lugar. Sim, então, elas estão adaptadas, exatamente. Né?
Aí eu falo assim, vamos pegar tal coisa, serve. Então a gente abaixa o banco do carro, põe lá, já ando até com forro para forrar. Um lugarzinho para colocar as coisas que vai catando, né? Exatamente, é porque madeira, serve. Né? Ó, Chico, você tá vendo ali na piscina? O que, as pedras? É. É isso que você quer que eu olhe? É. Então acertei. Essas pedras também, foi tudo que eu peguei. Agora, me fala uma coisa, piscina aqui, né? Como é que vocês limpam essa água? Tem bomba ali. Ah, tem bomba. Tem bomba, eu jogo o produto. Ah, você faz igual uma piscina normal, isso, então. É. Tá. No começo, Chico, a gente não queria fazer isso. Só que... Isso é a piscina ou limpar? Não, não queria usar a bomba para limpar, queria fazer de outro jeito. Mas ela vai ficar turva, né? Fica. É. Ela fica e outra, assim, a gente tem... Justamente no verão chove muito. Então a água vem mais embarrada ainda. É verdade. Sabe? Então aí, quer dizer, fica muito sujo. Então a gente teve que colocar uma bomba mesmo. Mas eu queria fazer aquela natural, sabe? Sim, é, mas é que você tem que ter muita água para fazer isso. É. A quantidade que vocês têm aqui não deve ser suficiente para limpar a água sempre, né? Não, a água tem bastante, mas assim. Não, bastante é quanto? Quantos polegadas? Mais ou menos. Ah, tem um. Ali, acho que dá para fazer com um tubo de... O que é aquele tubo de... Aquele tubo em marrom? Relação à água, é, até que dava para ser. Mas, assim, a gente trabalha com... A gente vive num mundo, Chico, que as pessoas, elas já estão muito urbana mesmo. Antigamente, então elas vão achar esquisito. Sim, antigamente a gente joga, a gente vai, vamos nadar lá no rio, essas coisas todas. Você pode ver que hoje em dia só nós mais antigos, os mais jovens hoje em dia já estão falando, essa água tá assim, essa água, sabe? Então se eu fosse nadar normal. Aqui, eu ia nadar nos seus açudes ali. Então. Não nesse negócio que tem produto. Exatamente. Meu neto mesmo, quando vem aqui... Pula dentro do lago. Quando vocês pula do lago, né? Pulava lá dentro. Isso aí é pra família, então, a piscina. Então, assim, mais é pra... Pro povo que vem de fora. Que vem de fora, que tem aquela restrição quanto à água. É. Ah, mas a água tá assim. Eu prefiro a água natural do que a água cheia de cloro, cheia de isso, aquilo, Estamos né? Estamos de acordo. Não é? Mas, legal. Né? A gente, as pessoas não têm essa cabeça. Não, eles pensam diferente. É... Vocês fizeram pomar aqui? Horta? Não. Fizemos. A horta é aquela aqui atrás? Uma que delas. Essa aí daqui tem que limpar. É, eu vi que ela tava ela meio... Ela pegou o papel para o pedra aqui, ó, e isso deixou sair para trás. É tanta coisa, Chico, que a gente tem pra gente. Mas fazer. Tem aquele almeirão caipira, tem, né? Tem muito. Ah, mas tem muito aí. Tem muito. Tem coisa aí. Tem. Então essa horta é tipo Chico Abelha. Tá tudo misturado. Tá tudo misturado, a cebolinha. Você tem uma couve do talo roxo ali, né? Tenho. Diferente. Escuta, o que eu tinha visto? Pra esse plástico, pra que serve? Então, pra a saracura. Saracura taca, galinha taca. A galinha? Vizinho, mas não ela é a galinha vizinho. Do mato. Do vizinho. É. Não é nem muito a galinha dos outros bairros. É saracura. A saracura, ela pega tudo. Não, já vi a horta, já tá legal. Ó, eu plantei, olha aqui, ó. Beterraba, tá beterraba. Dando. Esse aqui é cebolinha. Olha aqui, que couve-flor. Ali, ó. Um couve-flor que bonito. Ah, é a couve-flor. Ah, couve-flor, gente. Olha que legal. É bem, isso aqui é uma agroflorestinha, é. Né? É. A gente quer fazer assim, ah, né? Ah, eu fui começar a limpar, isso aconteceu, eu peguei um espinho. Entrou mesmo Esse aqui é joá, né? Que você deve ter pego aí, né? Foi joá que eu peguei. Joá. Então a gente tá precisando limpar mesmo, sabe? Não, o certo é, você vai meter na mão aí pode ter bicho, né? Cobra, né? É, então é melhor você fazer cobra. Com luva mesmo. É. Senão você presta bem atenção. É. Isso aí é serraia. Serraia, ó. Vocês já estão comendo essas coisas? Não dá nem tempo, Chico. A gente come isso, tem tanta coisa que não fica assim, deixa para depois. E às vezes eu vou ali na casa da minha vizinha também. Ela dá. Aí ela fala, tem isso aqui. Aí eu falo, mas tem um pouco em casa. Aí come um pouco de um outro. Aí a gente troca, né? É legal. Assim. Aí essa couve roxinha mesmo, você tem, Chico, dessa aqui? Eu acho que não tenho. Eu vou te dar para você levar. Tá bom, eu aceito. Eu ganhei também. Uhum. Eu não conheço dela. Então, uma moça ali na frente, ela um dia eu não tinha couve nenhuma, eu não conseguia plantar couve. As couves não iam pra frente. Aí ela pegou e trouxe aquele monte de couve e trouxe dessa.
Eu nem sabia que existia dessa couve. Essa aí é mais forte, será não? Não, ela é mais leve. Para comer? Para comer, ela é mais leve. O sabor dela. É, ela é bem levinha. Eu para mim, eu acho essa a diferença. Eu não posso esquecer de contar o caso para ele da mulher aqui, que... Vamos lá embaixo, né? A mulher, Chico. Aqui na esquina ali, na curva... Esse aqui é para gravar, né? É, pode gravar. Na curva ali tem um... Como é que é aquela... Que nem que tem as folhas ali. Dá para você ver. Taioba. Taioba, mas não era taioba. Ela achou que era taioba. Ai, ai, ai. De São Paulo, ela achou que era taioba. Fez refogadinho para os colegas dela que comprou o terreno, que comprou uma casa aqui, vendo ela, o canal dela. Comprou. Aí fez, deu para comer. Quase matou o marido e mulher. Não, é veneno. Tem umas que é veneno mesmo. Foi veneno. Tem que tomar cuidado mesmo com essas coisas. Oh, meu Deus do céu. Olha os laguinhos aí, né? É. Isso aí foi tudo feito. Vocês fizeram. Foi. Olha que belezinha. Mas olha o que a terra, olha o que a enxurrada fez aqui, ó. Era quadradinho. O que é que eu... Ali, né? Era quadradinho, tudo certinho aqui, lá. Ah, mas é... Mas é bonito, ficou natural, bonito assim. Né? Porque na natureza não tem nada quadrado, Wilson. É bonito assim. É. Ficou bacana. Essas bananeiras, tudo aqui, Chico, não tinha. Não tinha nada, vocês que plantaram tudo. Foi tudo que nós plantamos. É, o pessoal vai, eu peço a muda pro pessoal plantando. É o certo. Oi. Os cachos de banana, geralmente nasce, eu vejo nascer tudo, descendo tudo pro lado quando o sol. Ah, é? A hora que nasceu um cacho de banana, ali, ó. Sei, o sentido deles é o contrário. Só esse veio o contrário, os outros é tudo pra lá. Só esse que veio pra cá. Ah. O único. Eu falei que interessante. Vai ver que é a época do ano, né? Pode ser. Será? Eu não sei. Eu nunca reparei nisso, do sentido dos cachos de banana. E ali tem o nosso galinheiro, ali tem pato, galinha, tem peru. Ah, vocês têm pato, galinha, peru? Tem peru. Tudo isso? Tenho. Porco não, porco dá muito trabalho, Chico. Nossa, vocês têm muita água, gente. É essa água? É essa água, Chico. Nossa, mas então dava pra fazer uma piscina mesmo, natural. É que, né, Chico, a piscina natural ficou mais caro, né? Tinha que ter muita... Eu andei conversando com um rapaz também na internet. Ele tava até indo pros Estados Unidos. Ele falou, olha, se eu tivesse aí, eu ia ajudar você a fazer. Dar aquela estrutura pra mim, né? Pra mim. Que eu falei, eu ajudo a fazer, né? Pegar... Mas aí acabou não dando certo, então fiquei. Mas você ia fazer com pedra, é isso? É, eu queria fazer assim com pedra, ela ficar assim bem à vontade. Aí, podia fazer ela mais rasinha também, né? Isso, é. Não precisava ser tão funda, exatamente, né? ela ia sair mais rasinha. Aí a gente teve que mudar para fazer desse jeito também, né? Aí não. Eu falei, agora... Só que eu não vou deixar de pôr a pedra, eu vou pôr pedra em volta. Aí eu coloquei. É, não, ficou legal. É. Quebrou um pouquinho a coisa, né? Ficou rejunte, né? Ficou rústico, né? Não, porque rejunte? Acho que tá não. Tá bonito assim, né, Chico? Acho que tá legal, eu assim. Vai começar a nascer umas plantinhas ali. É. Não, eu gosto bem natural, assim. Se botar rejunte já vai ficar mais... Mais urbana. Urbana, vai. É, mais não achamos a palavra. É. Aí aqui embaixo... Bom, ali é outra horta. É. Não, aqui é o galinheiro e aí a gente plantou umas frutíferas ali. Tem cana, tem cana. A cana eu já vi. Lá embaixo também tem cana também. Você vai passar ali? Aqui o que dá trabalho, sabe o que é, Chico? É que é só eu e o Wilson. Aham. Pra gente estar fazendo tudo, sabe? Então aí tem... Não é fácil, mas é gratificante. Olha o galinheiro. O peru. Nossa, vocês têm uma área grande aqui, né? Que legal, bacana. Os gansos aí. Os gansos só atacam, ele falou? Ó, a água que aproveita lá já fez água aqui pros patos. Uhum. Ali aqui as galinhas. Nossa, engraçado vocês botaram essa tela, né? Eu nunca vi isso. É. Ganhei do meu primo. Ganhou. É aquela coisa de aproveitar o que tem na mão. Tá. Tem os pintinhos aqui, né? Aí, ó. Tem que colocar assim os pintinhos, pra ficar um tamanho grande. Pode filmar lá dentro? Será pode. Que eles vão deixar? E as galinhas, cadê? Ah, tem uma aqui. Tem galinha aí, tem galinha aqui. Aqui também. Aqui fora tem galinha, tem um galinho aí que é o... Vocês já chocaram alguma vez? Já saiu alguma zinhada, né? Ali no pinteiro. Aquele ali nasceu aqui, ó, aquele galo ali. Ah, o galo é daqui. Já é produção, já. Vou colocar.
Esses patinhos também, que os patinhos que nasceram também. Porque aqui tem muito bicho, Chico. Que come. Come. Então, é uma luta. Já perderam muito. Perdemos. O quê? Vocês não têm cachorro? Tem um cachorro ali, tem três cachorros. Gente, tem. Mas não vi. Ele está dentro da casa. Vamos mostrar. Então, o cachorro, o que acontece, Chico? A gente está ensinando, porque a cadela mãe é uma beleza. Ela não pega bicho, não pega nada. Ela ajuda a gente até juntar. Mas os filhotes, eles têm que ir acostumando com os bichinhos. Que. Mas você sabe como tem que fazer, né? Você tem que ser firme com eles. Sim. É. A outro dia, se tiver... Se comer, você tem que pegar e... Mas foi o que aconteceu. Ó, ele entrou aqui dentro. É. Ele ficou... E tem que ser na hora. Ele bateu pra cá, bateu pra lá e eu atrás dele, batendo nele e ele segurando a gala. Aí depois peguei a galinha, esfreguei na cara dele e bati. É o e falei, não é pra você pegar. Então, aí agora os patos às vezes ficam ali, a gente solta eles. Pra ver se ele aprendeu. Pra ver se ele aprendeu. Aí ele não tem corrido atrás, não. É. Sabe? 6 meses, né, ainda, os dois filhotes. É porque é muito filhotão. É, eles é novinho. Aqui, o pincinho. Aqui, ó. Abre aqui. Aqui, ó, vem aí. Mas vai abrir ele? Não vai sair? Como é que ele sai? Pode ser que saia, né? Pode ser que não, quer ver. Quer ver se cai o pintinho. Aí, ó. Aí. Ah, que bonitinho. Não, tá pronto, choque. Já filmei. E tem outros lá em cima também. Eu tô com uma galinha que tá chocando o ovo de pata e o ovo de... Peru. De peru. Perua, né? Peru não bota ovo. Não. Ah, o peru tem que vir pro lado. Tem que deixar aqui, né? Ó. Se o peru uma vez sumiu, já deu um pelo e sumiu. Jura? Uns 4 dias sumiu. E o peru é maior, né? É, apanhando o galo. O galo que eu... O galo que eu... Esses aqui gostam de... Bicar, gente. Gosta de bicar, né? Gosta. Mas ele não é tão bravo assim não, sabe, Chico? É, não, achei que não era. É. Na hora que vocês vieram aqui, vocês me assustaram. Não. E é bom que já vai crescendo um verde aqui na beira, já vão comendo, né? É, olha aqui, ó, peru. Ah, o peru. Ah, eles estão separados. Tá. O galo bate no peru? Bate. Ele... Que estranho, né? É. Esses franguinhos é tudo de cria daqui, ó. Tudo criado aqui. Tudo cria daqui, esses franguinhos. Agora o peru não, esse casal de peru eu comprei. E aqui embaixo, algumas frutas? Ah, aqui é. Aqui... Nossa, que lugar gostoso aqui, né? É gostoso, Chico, eu gosto demais daqui. Esse aqui... pedacinho, né? Aqui é maracujá. Que a formiga já comeu? Ou a lagarta? Lagarta. Não, essa aqui não é a folha não, mas dá trabalho. Dá. Não, mas a maracujá não é fácil. A gente fica... Já deu aqui... De 3 anos que nós estamos aqui, né, isso deu o quê? Uma meia dúzia? Ou até menos? Mas é porque uma guerra para poder a gente manter por causa das lagartas, as formigas. Formiga. Aí essas plantinhas, esses pezinhos de... Laranja. Laranja. Pé de manga. Agora, se essa mangueira aqui vai dominar, né, o espaço. O abacate. É, abacate, esse manga, abacate, eles dão árvore grande. Ele é abacate, esse abacate aí, ele enxertado. É enxertado. Eu dou um abacate pouquinho, esse pequenininho. Sim. Comida aí, abacate. Legal. É. A única coisa que quando nós chegamos aqui que tinha, Chico, era a goiabeira. É, goiabeira nativa, né? Mas a goiabeira, quando a gente começou a andar aqui, jogar, que a gente tem aquele, como é que chama calcário. Isso? Calcário na terra, a gente joga. Ela melhorou, né? Melhorou bem. É. Melhorou bem. Aí... Vocês até plantaram milho ali, mas era uma rocinha. É, fiz uma... Eu fico... Em cima tem a eu falo assim, pra que tanta terra, tanto espaço e não plantar? Vamos tentar. Roça de um pé de milho. É, mas tem outros aí plantados. Essa aqui, ó. Que é isso aí? Pra quê? Fazer uns buraquinhos pra dele atacar a goiabinha. Eles entram aqui pra tomar e morrem tudo aí dentro. Ah, então é o bichinho que entra na goiaba. É. É a mosquinha que coloca, né? Aí tem esse aqui. Ó, fiz um canavialzinho aqui, ó. Fiz um canavialzinho aqui. Tô vendo. Aqui outro pezinho. E tem outro lá. Tem umas manguinhas também, mas... Ai, já tá dando manga, gente. Já chupei manga daqui desse pé, já. Já chupei as manguinhas, já. Nossa, e ali? Gostoso esse lugar, hein? Nós tínhamos arrumado aí. Nós tínhamos arrumado aí embaixo, colocou umas pedras pra gente tentar. Gente, uma delícia esse lugar aqui. Já pus rede.
Ah, eu acho que vocês têm que divulgar, viu, o espaço de vocês, porque aqui, olha que delícia esse lugarzinho. Aqui a gente, eu falei assim, vamos limpar e já vamos colocar pedra para a pessoa sentar. E assim, a nossa cerca é aqui atrás, sabe, Chico? Sei. Esse pedaço todinho aqui, esse buraco grande aqui, é da gente. Uhum. Porém, como a água vem, a gente teve que aprender a lidar com isso. Jogamos a água para a lateral do terreno, né? Então ela passa lá por trás. Aqui, então a gente perde uma parte de lá. Ah, mas não perde, porque isso aqui é uma proteção, sabe, de natureza. Exato. É lindo isso. Eu falei, não podemos tirar não, tudo é mato. Não, é bonito. Né? Essa parte aqui, meu sobrinho veio para cá, 34 anos, meu sobrinho. Gostou tanto que comprou essa área aqui embaixo e comprou. Ah, ele comprou essa área logo abaixo calipau, da sua. Calipau, até o eucalipto ali. Daqui pra baixo lá, tudo dele. Olha só. E ele quer fazer isso aí, ele Chico. Ele quer fazer isso, ele quer fazer trilha. Trilha, essas coisas. Inclusive, eu mandei um vídeo seu, que você fez, daquela mulher que... Como que é o nome daquela... É uma senhora, lá? Né? Uma senhora que fez, mas ela, a casa dela é tudo chique. Ah, eu sei quem chique. Que é, a Rosi e o Fernando. É, muito chique as coisas dela. É muito chique, bacana. Aí... Eu falei pra ele, mandei pra ele, falei, ó, dá pra você fazer. Dá. Dá pra fazer, faz simples. Não, tudo, com certeza, vai. Deixa crescer, porque aí você não tem gasto e vai ficar um lugar lindo aí. É. Só tem que reservar um lugar pra casa, né? É, a casa dela, ele já lá, tem... Ó, já tem um lugar lá, tem, um espaço bom lá. Já tem um lugar. Tem, tipo uma cachoeira também. Eu tô achando que tem muita gente querendo construir aqui, hein? Tem. Algo me diz que embaixo, eu tô vendo lá. A obra, aquela obra lá ali. Olha as casas. Aqui já vai virar um bairro já. Estrada aberta recentemente. Só é bom assim, porque todo mundo tem bastante terra, né? Então não fica muito perto do muito outro. Muito perto do outro. O único lugar que é mais perto um do outro é aqui, porque assim, o pessoal, os donos, foi vendendo pedacinho. Pequeno, junto, né? Então ficou junto. Mas em área de roça, tem essas coisas. Acontece, né, Chico? Alguns lugares, você vê que as pessoas... Você vê aquele montinho de casa no tal lugar e depois você vê uma lá, outra lá. É aí que é gostoso, eu acho. Eu gosto longe. Assim. É. Não sei, isso aí parece canela de velho, mas não própria, é não. É a própria. Mas é a própria. Mas não é a que eu conheço por canela de velho. É a canela de velho isso aqui. É. Puxar essa aqui, ó. Puxar essa aqui, tira dor de... É. O pessoal diz que é ótimo pra reumatismo. É. Vocês usam? Tudo que, ó, a canela de velho, o aça-peixe. O aça-peixe, é, isso aí é aça-peixe. Que o pessoal fala que onde tem aça-peixe a terra não é boa, tal, né? E mandaram a gente tirar. Eu não tirar tirei tudo, os pés de aça-peixe. Mas pra que você vai tirar? Pois é. Não, ele é daqui, deixa ele ficar aí, velho. Eu falei assim, imagina, eu amo o aça-peixe. Não, o aça-peixe é remédio, é mel pra abelha. Então. Dá aqui, comida. Tem tempo aqui, você escutou os... De abelhada. E fica cheiroso ele, quando ele dá as flores, fica aquele cheiro gostoso, né? E é uma maneira das abelhas também pulverizar, né? Polinizar. Polinizar isso. Escuta, vamos falar, então vamos aqui na sombra, que eu gostei desse lugarzinho aqui. Eu quero que você fale, que divulgação que você vai dar para as pessoas entrarem em contato. Porque eu tenho certeza que esse chalezinho aí a pessoa já vai querer alugar. Então, vocês têm Instagram? Não tenho. Não. Eu não sei, eu não sei lidar muito com a parte do Instagram. Tem e-mail? Tem e-mail. Você vai no e-mail sempre? Sempre. Então você dá seu e-mail, depois a gente coloca aqui embaixo. Ah, então é elianalocatelli7@gmail.com. Beleza, depois eu escrevo aqui, porque assim, telefone, o pessoal aluga demais. É. E assim, e não é objetivo. Para escrever, as pessoas são mais objetivas e falam só o que interessa. Isso. Tem mais preguiça, né? Ah, legal. É assim. Então, a gente pretende fazer mesinhas aqui embaixo, sabe, Chico? Pra mim já tá ótimo do jeito que tá. A pessoa vir, maravilhoso. Sentar, não quer ficar lá em cima, a pessoa fica aqui sentado. Porque batendo aqui é mais papo, reservado, né? Mais reservado. Aqui eu vou botar uma rede nessa árvore, um balanço. Eu coloquei uma rede aqui. Já pôs, né? É. A gente quer fazer o balanço. É tudo coisinha que a gente... É que é igual eu falo, Chico, a gente... Eu e o Wilson, a gente faz tudo aqui. Então, às vezes, não dá pra gente resolver tudo, porque é só nós dois. Então, a gente carpe, a gente planta, a gente cuida das galinhas. Mas isso que é o bom, gente. Né?
Então, se ocupar assim, sim, né? Porque isso é saúde para vocês. Aí a pessoa fala assim, nossa, mas eu vou para a roça, vou ficar lá parado. Eu falei, não fica não vai, parado. Não. Tá bom, mas... Ó, não fica. Minha mão era lisinha, olha isso. Ai, que coisa horrível. Parece uma lixa agora. Eu falei, não tem nem unha. Porque eu gosto de mexer na terra, eu gosto de pôr a mão. Mas isso que é o bom, gente. Isso gente... faz tão bem. É, a gente conecta com os elementos e nossa, melhora a saúde. Eu, Chico, aqui eu venho fazer minhas orações, eu venho aqui embaixo, sento aqui. Sim, aqui é um lugar meditativo. Você olha assim, né? Olha pra você ver que gostoso. É, muito gostoso. Eu já entrei aqui, pra esse cantinho, já senti bem aqui. Aí, tá vendo? Todo lugarzinho de vocês a gente sente bem, mas aqui é especial. É, tá vendo? Muito bom. Legal. Olha, gente, sabe, a gente já falou tanta coisa, sim, eu acho que ficou um vídeo bem legal. Eu só queria que vocês falassem, talvez depois a gente comprida um pouco, como é que vocês tiveram essa ideia de vir para cá e como é que foi o processo? Porque outras pessoas podem aprender com vocês, né? Pode resumir, não precisa contar a história inteira. Porque é muito detalhe, A gente fala muito. Mas assim, como o Wilson já tinha falado, uma coisa que era desde criança que a gente já tinha vontade, né? Porém, não tinha condições, né? Todo mundo tem o seu tempo difícil na vida, né? Então, vocês criaram os filhos. É. Aí já aposentou? Se conhecemos, né? Aposentei. Porque eu conheci ele, eu tinha meus três filhos, ele tinha o dele, se juntamos e casamos. Mas morava com os filhos, não? Vocês? Moramos. Ah, junto com os filhos? Com os filhos. Ah, então faz quantos anos vocês estão juntos? 23 anos. Ah, aí. Então faz tempo já. É, 23 anos. Ah, tá. Então a gente veio de relacionamentos que não deram certo e aí se conhecemos, né? Graças ao Senhor Jesus, acabamos nos conhecendo e fomos, resolvemos. Você vê que nós somos guerreiros, né? Todo mundo falando, nossa, esse aqui vai casar com aquela moça lá com três filhos. E eu juntar mais um, são quatro. Mas foi tão de Deus que as famílias... Harmônico. Foi bem harmonioso, né? E aí a gente foi lutando para a gente ter as nossas coisas, lutando. E esse desejo de vir pro mato, né? A gente falasse, assim, vamos pro mato. Que era o meu desejo sempre, que eu não tinha condições de vir. Aí quando eu conheci ele não conhecia Minas. Eu vim passear aqui com ele e falei, olha aqui onde eu quero morar. Aí ele falou, eu gostei também. Amor. Ele também. E dá certo, né? Porque ele sempre gostou de mato e eu também. Então nós, né, nos encontramos. Aí a gente foi pedindo a Deus para quando a gente fosse aposentar. Ele estava já 3 anos com a aposentadoria. Você não falou o que fazia, né? Então eu... Nem deu tempo de contar, né? O que eu estava mostrando já lá nas comidas, né? Sempre mexi com coisas de comida. Sempre mexeu com culinária. Trabalhei com... Criei meus filhos fazendo faxina. Amo. Gosta? Eu falo assim, eu trabalhei de segurança... Mas, você contou, mas você queria na faxina. Mas a faxina, eu tava falando pro Wilson hoje, é o que eu mais gostava, de colocar, de limpar. Não sei se é porque a faxina me trouxe coisas boas, né? Faxina é limpeza. É, né? Ela você me limpa, fez criar meus filhos, e eu saía e via a casa ficar bonita. Então, é uma arte. Pra mim era uma arte. Mas é, a limpeza, você pode fazer cuidar, com amor e arte, né? É uma arte. Então aí a gente, moral da história, acabamos tendo esse mesmo sonho, esse mesmo objetivo, né? E assim ela fazia marmitex. Ela fazia marmitex. A gente se virava nos 30. A gente marmitex junto, eu e ela. Ah, é? Aí no marmitex nós tínhamos amizade. Peraí, mas você não trabalhava na Record? Não. Como você vendia marmitex? Eu entrei na Record antes. Antes de entrar na Record. A Record é pré-história. Eu tenho 30 anos praticamente, 30 anos. Então Record é pré-história. É pra cá, vem aqui. Tá. Aí fazendo marmitex, eu e ela vendia marmitex, aí tava indo pra igreja, tudo. Aí começamos, né? Aí o pessoal, tinha até um pastor que falava assim, quando nós ia pescar, ele gostava de pescar também, e falava assim, e aí, e a morena lá, a Liliana, né? Aí eu falava, pastor, para com isso, eu não quero saber de casar agora não, pastor, já tinha dois. Você estava solteiro? Estava solteiro, tinha dois, já que eu estava, meu Deus do céu, sofri demais na vida sentimental. Né? A gente fica, vacinado, né? Aí eu falei, não quer não, pastor. Aí um dia nós fomos pescar de novo, eu falei, o pastor, hoje você não falou da Eliana? Eu falei, eu não falei, mas você falou. Aí foi indo, nós estávamos fazendo, tinha aquela corrente do amor, nós dois estávamos fazendo a corrente, e aí aí eu falei, falei, vamos casar. A gente pegou uma amizade, né? Amizade, foi pela amizade. Que nem vi seu caso.
É, amizade eu acho que é fundamental, fundamental no relacionamento. Chico, com certeza. Assistindo, nós tá vendo no seu caso. Eu não acho, eu também tenho certeza. Certeza. É. Amizade. É amizade. E tudo. A gente foi, né, se conhecendo e casamos, né? É, juntamos as nossas famílias, eu com meus três, ele com um dele, e ficamos fazendo projetos. Aí o projeto era um dia aposentar, a gente vir para cá. Aí todo ano a gente vinha nas férias para cá, Itajubá, né? Eu não conhecia aqui. Aí um dia, quando ele estava quase para aposentar, eu falei assim, está quase perto, eu falei assim, vou começar a procurar. Você conseguiu aposentar? Não, ainda não estou aposentada. Porque você fazia serviço que não era registrado, registrado, né? Eu trabalhava muito por conta, né? E não pagava o INSS. É o que eu falo para todo mundo também, para não fazer dessa forma, né? Para a pessoa recolher, independente se ela vai precisar ou não. E todo mundo fala assim, ah, eu não vou precisar aposentar. O Chico Abelha não fez assim. Parou. Com 20 anos ele parou de pagar. Então eu também fiquei, eu tenho 10, 15 anos aí para trás. Aí para frente. Não, para ainda pagar, né? Não, para pagar eu já tô quase. Tá quase? Fazendo meus 15, um ano, né? Mais um ano, né? Ah, o 15 é o mínimo, né? É o mínimo, né? Uhum. Então, mas eu sempre pensei assim, em empreender, em fazer alguma coisa. Meu pai sempre trabalhou assim também, é coisa de família. Então a gente acaba indo junto também, né? E aí a gente falou, ele falou, vou aposentar, ele trabalhou desde 14 anos, Chico. Aí eu falei assim, vamos comprar alguma coisa pra gente. Aí eu falei assim, vou começar a pesquisar. Aí, um dia eu tô lá vendo o seu vídeo, vi o vídeo seu. Aí eu falei, gente, olha isso. Mas veio por acaso ou você já seguia o canal? Não, eu quis procurar e aí eu fui ver, vi seu vídeo. Ah, bateu nele. Aí pronto, aí eu fiquei ali, viciada nos seus vídeos. Você lembra qual vídeo que foi? Não. Não lembro. É tanto vídeo que nós assistimos tanto. Agora sim eu não... Não, mas é porque ela estava procurando terra, então podia ser um que ela tinha relação com isso, né? Com as terras, com, né? Não, viver na roça. Aí eu vi vídeos da roça, comecei a ver vídeos da roça. Ah, os da roça, do pessoal da roça. É, do pessoal da roça, você falando do pessoal na roça. Das dificuldades, né, Li? É, como chegar e ver se tem água, e você falando que você alugava. Aluga, né? Aluga os vídeos. Eu já sei, deve ser o Dicas e Soluções, eu achei que eu fiz com a Adriana, deve ser. Isso, via muito você com a Adriana, ela cantando, tocando, né? E você falando que você tinha, ficava ali, alugava, já que você não conseguia, não comprava, é alugava, mais fácil alugar, né? É. E até pra quê? Pra ver se você gosta de ficar no lugar. Você aprendeu direitinho, viu? É. Aí eu fiquei assim, eu falei, puxa vida, né? Eu vou fazer. Aí eu fiquei pensando, mas aí a gente tava trabalhando, eu falei assim, não tem condições da gente ir lá e alugar. Mas a gente pode comprar um dia. Aí quando a aposentadoria dele saiu, ele falou, vou dar uma arrumada na casa. Eu falei, não, gasta tudo, porque a gente vai comprar um sítio pra gente. Tem que sobrar um pra terra. É, a gente vai comprar. Aí sendo que é isso, novo, isso, aquilo, eu falei, não. A gente pensou em comprar móveis, não sei o quê. Eu falei, não, não quero nada disso. Eu quero a terra. Aí a gente foi conversando, aí eu peguei telefone de pessoas, conversei com um, conversei com outro. Queria pegar a casa pronta, mas o valor era maior, alto. E às vezes as pessoas também queriam o dinheiro para comprar outro lugar. Então eu falei assim, eu vou ter que... Mas eu pensei assim, mas Deus vai preparar o lugar certo, o negócio certo. Eu tinha certeza. Você tinha essa fé. Tinha essa fé. Aí eu conversando com o rapaz da imobiliária, eu falei para ele, olha, eu vou ficar de férias, eu e meu marido, nós vamos aí no mês de outubro e eu vou olhar um sítio, eu vou comprar um sítio, prepara aí. Aí ele falou assim, puxa, mas a senhora tá determinada. Eu falei, tô determinada, em nome de Jesus eu vou conseguir. Aí ele falou assim, então eu vou preparar alguns lugares aqui para vocês e aí vocês vêm. Aí no primeiro, no outro dia seguinte, no dia chegamos, no outro dia, eu já falei para minha prima, não conte comigo com isso. Nós vamos ficar o tempo inteiro fora. E aí nós começamos, né, com ele. Vai pro Vocês vieram com o corretor? Viemos com o corretor, daqui de Delfim. É, muita gente não gosta de corretor, porque o corretor vai ganhar a taxa dele. E acha que vai empurrar a coisa logo para vender, né? Exatamente. Mas eu acho que tem horas que o corretor ajuda. Sim. Porque se você não conhece nada, ele conhece alguma coisa. Sim. Pelo menos ele pode ser o primeiro que abre a porta. Pessoal, procura nós aqui, né? Somos de São Paulo. Daqui a pouco vocês estão trabalhando disso. Nós já estamos, né? Ah. Nós já vendemos várias coisas. Ô, Chico, você vê que, assim, eu também, eu sou meio que desconfiada também. Eu fiquei assim, eu falei assim, meu Deus. Mas eu sentia nesse rapaz
uma boa pessoa. Você tem que sentir confiança, né? É. Igual médico, dentista, advogado. Fui puxando, né? Fui conversando uma conversa tão simples que eu percebi que ele queria ajudar a gente a achar uma terra boa. Sim. E ele não empurrava mesmo, não. Uhum. Ele falou, aonde vocês forem, vocês gostar, a gente, vamos lá conversar. Legal. Então ele foi com a gente para tudo quanto é lado, foi para um lado... Ele sentia vocês, escutava vocês e dava isso. O que vocês pediam, né? Isso a gente foi até perto de Marmelópolis, aí depois a gente falou, mas aí ficou muito no longe, distante que a São gente, Paulo, né? São Paulo e Guarulhos, né? É, e outra também, né, Chico? A gente pensava assim, ah, a gente vai num lugar, e se a gente... É, todos os senhores, eu e ele e minha mãe, e eu, principalmente a minha mãe, que tinha já 90 e poucos anos... Eu falei assim, como eu vou sair com ela, né? Então sim. Eu tinha que ter um lugar que fosse meio termo, né? É. Qualquer coisa. Aí ele falou assim, eu vou levar vocês num bairro. Aí de Delfim ele veio pra cá, uhum. Aqui por dentro dá 10 quilômetros, né, Wilson? É isso. Ah, até por dentro, por sem dentro. Ser pelo asfalto. É. Isso. Tá. Aí ele trouxe a gente aqui. Aí foi assim, a hora que eu cheguei assim, eu já tinha visto isso aqui pela internet. Tem até foto. É, mas não era a mesma coisa. Mas não. Quando você estava aqui, você sentiu que muito era... Muito melhor. Aí quando eu cheguei assim, eu bati o olho assim, eu falei... Olhei para ele e falei assim, é aqui. Falei, é aqui o lugar. Aí foi aquela coisa que eu falei de conversar, porque eu achei que era grande, uhum. Né? E o dinheiro também que a gente tinha que pensar em comprar... Para construir também. E construir também, né? Então a gente tinha que ter um termo assim, ter aquela sabedoria de administrar uhum. O gosto e a casa. Falei que eu já tinha comprado um terreno lá próximo a Itajubá, pagamos e não construímos. Então eu falei assim, eu quero comprar e fazer, uhum. Para vir mesmo. Aí a gente conseguiu o negócio, Deus colocou a mão, foi tudo... assim, dando direção, uhum. E tudo fluiu. Foi saindo, fluindo, e o rapaz ficou negociando aqui com a gente, e a gente foi embora, né, isso, já com o negócio na mão, sem dinheiro até, porque a gente não veio com dinheiro, aí só com a palavra. Ah, mas dinheiro você não transfere no, hoje, né? Em dia, né? Depois que foi, né? Foi. Aí o rapaz falou, não, confiou, é de, né? Vocês. Ah, confiou. Ah. O documento para nós tudo. Ah, entendi. Já fez contrato já, uh-huh. E já fomos embora para São Paulo. Já com contrato com de interesse, não sei como é que chama, é, né? É, contrato de compra e venda eles fazem, né? É, compromisso de compra e venda, é. Que chama. Aí depois que vem a escritura, ah, né? Ah, tá certo. Aí a gente... Ah, já amamos, pronto, já estamos no nosso mato. Aí pronto, aí a gente vai falar, agora vamos trabalhar. Aí a gente só trabalhando, né? Que foi 3 anos para a gente construir aqui a casa. E depois agora os 3 anos que a gente está aqui, essas mudanças é que a gente fez aqui no lugar. Porque depois que a gente se mudou para cá, é que a gente foi fazendo as até coisas. Até as pessoas do bairro que moram aqui, quando eles vêm para cá, que eles olham, eles falam, não acredito que isso aqui está assim tá desse jeito. Jeito, é. Porque era aqui onde a gente está mesmo, era mata. Aqui a gente carpiu, foi carpindo. Vocês mesmos também? Nós mesmos aqui. Mas fomos... não pegaram o trabalhador daqui da região? Não. Não, é os trabalhadores e ela. Ah, nós, que legal, nós, gente. Isso aí eu não sabia. Aqui, a única coisa que a gente fez aqui para fazer os lagos foi o extrator, né? Que a gente não é caminhão. Sim, é, porque... O extrator a gente pagou. Mas dava também, né? Só que ia demorar um pouquinho mais. Ia demorar um ano para buscar um buraco aqui, desse Chico, aí. Mas tudo aqui, Chico, aqui a gente foi... Foi, aqui era tanto mato que a gente falava assim, ai, será que nós conseguimos? Aí eu falava, consegue, vamos fazendo. E tem fomos vídeo? tirando. Ah, manda tem, depois. Tem vídeo mim. Aqui, acho que tem vídeo, tem vídeo ali, eu cortando, né? É. Tinha muito árvore de... Açapeixe, muito. É. Aí eu cortando, aí você não quer ir pra roça? Ah, é isso aí. Então ah, a gente... manda esse vídeo aí que a gente já coloca também, vai ser legal. Então a gente... E o mais gostoso é que a gente sempre viu você falar isso, Chico, que é tão gostoso a gente pôr a mão na massa. Eu acho fundamental. Ah. Que graça que tem você ir para um lugar e ficar só olhando, a não ser que você seja um monge, vai meditar lá, né? É. Mas para nós, normal, o negócio é pôr a mão na massa. Muito assim, você ensinou assim a gente muita coisa legal, que a gente foi pegando tudo. A gente fala assim, não, a gente... Tudo que a gente plantar, trabalhar... com a nossa mão, a gente vai ter mais gosto. Muito vídeo seu, eu assistia muito vídeo seu, eu até chorava. Antes de vir pra cá, né? Eu até chorava, olhava assim. Aquele Deus. Desejo, né? É, aquela... Nossa, olha, que coisa linda. Então, eu só imaginava,
gente igual vocês assistindo esses vídeos, porque eu sei que era isso, né? Que é, devia estar acontecendo. Emociona, sabia? É, mas na verdade eu nunca fiz o vídeo pensando muito nisso. Aos poucos, pelos comentários, eu fui percebendo que tinha pessoas essa, com mesmo, né? Que tinha essa função, né? De informar pessoas como vocês, um possível caminho, né? Sim, com certeza. Quando eu mandei, a vez que eu peguei, foi na televisão, né? O seu zap lá, peguei, olhei e falei, ah, vou pôr lá. Aí deu certo, falei, olha aquele. Pegou, o peixe mordeu a isca. Aí eu falei, ali, tem que mandar mandar uma mensagem, porque a gente se inscreveu. Logo que a gente se inscreveu no seu canal, né? É. Tanto ela como eu, aí a gente fica só... E outra, Chico, tem um casal, eles estão até passeando aqui. Depois, se você achar legal, eu chamar eles para eles virem aqui te conhecer. Eles são loucos. Eles estão aqui do lado. Fascinados por você. Ah, é? Eles também... Quando eu cheguei no bairro e fiquei falando que eu tinha comprado aqui, a minha colega falou, ah, não, eu não acredito. Ah, eu vou querer também. Você não vai achar que é inveja? Eu falei, não, pelo contrário, eu vou estar te dando um incentivo também. É. Aí eles compraram aqui, a mãe deles comprou em frente de nós. Ela é minha vizinha lá em Guarulhos, na frente da minha casa. E a vizinha aqui também. E a vizinha aqui também. Olha que legal. E aí a mãe dela veio também, fez o mesmo processo, eles estão fazendo a casa... E estão esperando se aposentar também para vir de vez, né? Ele é bem mais novo que eu. E aí, né? Aí ela também. Ah, eu também vou assistir. Qual é o canal? Fico vendo. Ah, eu também vou assistir. Aí fica, a gente ficou naquele contato de ficar um comentando com o outro. Eles foram num lugar aí, passar para almoçar. São Francisco Xavier. Onde eu moro. Acredito que então, eles foram ele passou, lá? Aí foi lá. É. Aí ele foi no restaurante de um rapaz. Do Eduardo, da Soberana. Acho que é. O que faz a comida lá. Com que carne ele fala... de porco, é. Nosso fogão a lenha. Ele se emocionou. Que ele até chorou, né, Ali? É. Ele até chorou lá. Só ver, tá aí. Tá. Ele e a esposa dele aqui. Eles tão... Vamos ver se Deus trouxer eles aqui. É, só ligar isso aqui, ó. Não, pera. Calma, deixa eu chegar. Senão você vai ter que fazer não, outra senão entrevista. Não, paro, é. Outra entrevista, que aí eles vão querer contar. Eu tô também. Querendo almoçar. Mas antes eu quero falar uma coisa que você falou em relação ao que você falou, se a sua vizinha não falou que você ia achar que era inveja. É. Gente, eu acho que o que a gente pode dar para os outros só cresce. Sim. Né? O que a gente pode proporcionar de informação, de tudo que a gente puder ajudar o outro, vai vir para nós também. Com certeza. É isso que as pessoas esquecem, né? E aí, exatamente. Não, quero só para mim. Vira doença, vira uma coisa ruim, empodrece e a pessoa vai sofrer com isso aí, né? É. E a gente é tão assim, Chico, que a gente ficou tão feliz, que a gente quer que as pessoas também se sintam felizes. Não é? Como a gente está sendo, isso né? Aí. Então, por isso que a gente compartilha. Eu tenho tenho mais duas pessoas amigas da gente que está construindo um chalé lá em cima, que quando você tiver mais tempo, você quiser vir também passar a falar com eles, não sei... E outra ali na frente. Que vira... Se eles tiverem história e gostar de falar igual a vocês, que o importante é gostar. A Marlene fala. É. Que viram também e ela viu e aí a gente também passou o canal seu para eles. Foi engraçado, Chico, que nós fomos aqui, tem uma cachoeira na frente, né? Ah, eles tinham comprado aqui, estava mexendo ali, né? Aí vem ela, tava minha irmã, meu cunhado, meu sobrinho, nós íamos vir tudo lá da cachoeira para cá. E essa moça que comprou, vendo no canal dela. Comprou ali, né? Uhum. Aí quando ela viu minha esposa, Dona Ali! É você, mas por causa... Ah, vocês não tinham nem conversado. Não. Foi só porque viu no seu canal. Oi, aí, Dona Ali! Aí, nossa, ela ficou tão. Aí chamou nós lá pra dentro da casa dela, você vê como que é as coisas aqui, né? Muito legal. Entra lá, né? Dentro, toma um café. A gente faz o bem sem saber o que tá fazendo. Que tá isso fazendo. Que é legal. Quando viu ela, parecia ter vindo, não sei, olha. Mas a gente compartilhou é da mesma dela. Alegria. É. É a alegria, o amor, né, ao próximo que a gente atrai, fala, né? Tanto, né, Chico? Que as pessoas falam de muito de... Igual eu falo, eu não gosto de falar de religião, gosto de falar do amor ao próximo. Isso aí. Sabe? O amor que a gente fala que tem Deus, é isso que é. É compartilhar sem pensar igual. Eu não pensei que a minha vizinha estava com inveja. Eu fiquei feliz quando ela falou. Eu falei, nossa, mais uma que vai querer ir para a roça. Então eu achei legal, sabe? De você falar para a pessoa e a pessoa gostar da ideia. E eu falo, e onde eu vou, eu falo para a pessoa. Conto toda essa história do amor na terra. Muito e bem. De você sentar. Até eu falo assim que eu sou meio despojada. Eu estou fazendo a horta, eu sento lá no chão. Pois é, mas é o contato com a terra. Sabe, que... eu gosto muito disso. É muito bom, gente. Nossa, parabéns, viu? Ó, vamos almoçar, Chico? Vamos. Então, eu quero agradecer de novo vocês. Porque... E ela queria dizer, falar do seu canal, né?
divulgar o canal dela, né? O... Não, eu já... Sim, a gente vai no começo, porque só a gente já coloca aqui. É, porque pra ajudar, porque... Como que eu falo pra ela? O pessoal até tira sarro. Fala, nossa, tanto tempo você tem esse canal e não sai disso? Não, mas você vai ver agora. Mas é, Chico, eu vou ser sincera. Bem sincera, que a gente é sincero. Eu estava sentada assim, eu tenho sempre orado, falado, Deus, o Senhor me dá um caminho para mim. Sempre a gente fala isso para Deus. Aí eu estava sentada assim, eu falei assim, peguei o celular dele. Ah, que eu foi? Vou mandar, eu falei assim, vou mandar um zap pro Chico Abelha de novo, que eu já tinha mandado, eu acho que não conseguiu. Ah, mas você viu que dia que você chegou, né? Foi no mesmo... Assim, foi 15 minutos depois que eu tinha combinado de vir para Marmelópolis. Sim, foi tão assim... Foi sincronia. Foi sincronia mesmo. Foi Deus falando assim, foi lá e cá e fez assim. Porque senão ia ser mais difícil chegar aqui. Então, e muito do que você também fala isso, que você sempre fala isso, né? De, falo. Ah, eu senti, eu tive uma sincronização, tal. Eu chamo de intuição isso. É. A gente está aberto para o que está sendo dado para nós, isso. Né? Isso. E se a gente conseguir estar assim, sossegar as nossas loucuras da cabeça, as coisas acontecem muito mais fácil. Nossa, eu falei assim, meu Deus, igualzinho. Eu falei assim... Igualzinho. Aí eu falei... Aí você me respondeu, até estranhei. Eu fiquei assim... Será que é ele mesmo ou é uma máquina? Muito automático, então, né? Então, mas eu falei assim... Aí você começou a falar, eu vi, percebi pelo seu jeito de falar... Que era, né, eu, que, né, era você mesmo, né? Aí eu falei, meu Deus. Depois eu fiquei pensando assim, nossa, meu Deus. Foi uma intuição. Eu sentei na sala assim e pensei, vou ligar... E vou mandar a história pra ele. Olha. E olha que eu tava apertado de tempo aquele dia, viu? Porque a gente sabe que é corrido, né? Eu tava, porque eu tava me preparando já pra vir pra cá. Eu tinha um monte de coisa pra fazer. Olha. Aí veio essa mensagem e eu consegui ler. Tá vendo? E assim, não é todos que eu respondo, né? É muita gente, muito, né? Não dá, é. É milhões. Não, milhões não é, mas é centenas de pessoas. É por isso que eu falo. Hoje, de você estar aqui, é Deus mesmo. É isso que aí preparou esse dia pra gente se conhecer. E eu queria muito conhecer. Eu falei assim, ah, eu não acredito que eu ouço ele. Parece que ele está junto com a gente na hora que a gente está assistindo, né? Parece que você está ali batendo papo. E eu gosto porque você explica, senta, conversa. Eu gosto muito dessa conversa. É como se tivesse sentado dentro da casa da gente, batendo papo. Onde que eu vi o vídeo dele, com a esposa dele batendo papo, não foi? É. E a filha dela, né? Sim, a filha, né? É. Então, conversando lá, depois ela tocou o violão no final. Eu estava assistindo aquele vídeo lá, que ela falou, estão reclamando que você está sumida. Aí você falou, você vai para um lado, vou para o outro. Eu falei assim, ele é você. Aí ela falou, eu vou para São Paulo, você fica aqui. E a gente se, né, se completa, porque cada um quer faz o trabalho, mas faz junto. As almas estão juntas. Uhum. Né? Isso que é mais importante. Né? Que legal, bom, gente. Né? Então, eu estava agradecendo aí vocês entraram com essa história. Gente, eu só recebi coisa boa de vocês. Mais uma vez, a intuição acertou na mosca, ainda bem que não foi na abelha. É. E eu tô aqui com vocês, mas aí eu queria dar um abraço em vocês, gente. Ah, então, com certeza. Então, como que faz? Você filma, eu dando um abraço e depois eu dou um abraço em você. Você consegue? Isso aí, pronto. Tá. Nós estamos fugindo? Tá aparecendo? Tá aparecendo? Tá aparecendo, obrigado. Deus abençoe, viu? Obrigado, viu? Tô muito feliz de ter muito te conhecido, bom, de estar junto. Igualmente. Viu? Muito mesmo. Uma benção estar aqui com vocês. Agora é você, agora você segura a câmera. Agora... Só não corta a nossa cabeça, tá? Só segurar. Não, pode segurar com homem, segura. Não tem problema, não acontece nada. Muito obrigado. Muito joia. Parabéns pelo lugar de vocês, que vocês estão fazendo um lugar de cura. Eu sinto que esses lugares são de cura para as pessoas que vêm da cidade aqui passar um tempo. Obrigado. Vamos almoçar agora? Vamos curar nossa fome? Vamos! Só faltou a balança, que o Chico gosta de balançar. Só faltou a balança, é verdade. Eu gosto de ter balança também, Chico. Falei por isso, Wilson, nós temos que fazer uma balança aqui. Vai dar, não é? Tarde, olha.
Eu tô à vontade, mas primeiro eu preciso ver a comida que eu tenho que mostrar pro povo. Pra eles ficarem com água na boca, entendeu? Será que dá pra ver aqui, Chico? Dá. O que, que é isso aí? Esse aqui é a fava. O arroz. E esse aí? Aqui é o frango. Franguinho caipira. A fava você fez com o que ela? A fava eu fiz com costelinha. Nossa, tem costelinha, frango caipira. Uau, pra ninguém reclamar, né? Abóbora. Nossa, pronto. E tem uma saladinha ali que eu já vi. Tem uma saladinha ali, caipira. Maravilhosa, maravilhosa. Eu vou filmar vocês fazendo prato. Depois eu vou comer. Deixa eu fazer um prato com o marido que ele. Ah, você faz, então faça. Faça o prato porque é essa hora que é bonito de mostrar. Por quê? Por causa dos cachorros? Ah, põe na mesa lá dentro, então. É. Nossa, você acredita que eu pensei nisso? Eles são criança, né? É. A fava. Vou pegar a roupa aqui do lado. Já estou fazendo o prato do marido. Você fica desse lado, então, para ver. Tá pedindo que eu tô com fome. Você fala meio nordestino também, Wilson? Eu sei lá, fala que minha avó era baiana, mas não é não. Não, mas é que eu acho que você conviveu com muito nordestino em São Paulo. Com certeza, com certeza. Com certeza. Aí também brincando. Vai né? vendo se tá bom, brinca, tá, Wilson? Tá bom. Vai vendo se tá bom. Tá brinca bom. De imitar, né? É, aí fica. Tinha uma colega minha lá que trabalhava na Record que ela. Ela paga, aí eu ficava imitando ela. E a vez que eu ficava falando, o pessoal acha o bico. Olha só, olha só. Você é nem molecão. Dá pra ver. Opa, tá tomando pra lá. Tem que tomar pra cá pra ele ver, não? Não, tava bom. Bom apetite, bom apetite. Eu vou fazer isso aí eu não preciso nem... Pode fazer o seu. Eu não preciso nem provar pra saber que tá bom isso aí, viu? Pode fazer o meu. Só essa flor aqui que não come, não. Ainda mais de plástico. Ele come bem, né? Ô Sérgio, você filma eu aqui? Faz favor. Você consegue enxergar? Eu só não vou te... Ah, eu não consigo enxergar. Enxergar direito. Tem que apertar o vermelhinho aqui, né? Mas tá... filma ela junto. Já tá vermelhinho, tá? Já tá gravando. Ah, tá gravando. Realmente tá gravando, verdade. Gente, essa comida está maravilhosa. Vocês podem ficar com inveja, porque ela tá muito boa. Feita por uma taurina que sabe cozinhar, viu? Tá tudo gostoso. Do jeito que eu amo. Obrigado, gente. Ai, um prazer. Ela soltou fácil a casca? Fácil. Então vai ficar boa. E é macia, na hora que a gente corta a gente percebe sabe, que né? ela tá macia. É, eu sei que quando solta a casca que ela é boa. Soltou fácil. Escuta, a gente almoçou e eu decidi ficar aqui, né? Eu tô contando agora. Chega aqui. E eu decidi ficar por aqui, né? Eu tô ficando no chalé. E aí eu já tomei um banho, que o banho é quente, não precisou nem de energia elétrica. Foi o da serpentina mesmo. Uma delícia, relaxei lá dentro. Aquele lugar tem uma energia muito gostosa. Muito gostosa, né? Eu acho que foi sua mãe que deixou a energia boa lá, viu? Muito boa mesmo. Nossa, eu não queria sair de lá. Escuta, o que você quer mostrar pra mim? Isso aqui, ó, eu queria fazer um sabão, coloquei bastante erva. Sabão de cinza? Vamos explicar pra pô. Sabão de cinza, que não é qualquer sabão. Sabão de cinza. É. Como que é o nome daquela água lá da cinza? De quadra. De quadra. Aí eu tinha uns 200 litros. Só que foi 6 dias cozinhando. 200 litros? Tinha uns 200 litros. Um tamborzão que tá ali atrás, cheio de coada que eu fiz. Ah, foi 200 litros? 200 litros. Coada, tá até o tambor aqui lá atrás. Aí, o que aconteceu? Eu peguei bastante erva. Bastante erva, ervas medicinais, bastante. Muitas ervas, até que eu escutei você falando das ervas no vídeo, eu falei, vou pegar, vou colocar também. Babosa, canela de velho, né, filha? Hortelã, tudo que você imaginar, eu joguei aqui dentro e cozinhei. Eu vi a minha. Peraí, mas o que você usou de gordura? Eu coloquei óleo. Óleo usado. Óleo usado, que o rapaz restaurante me deu. São 6 litros. Foi tudo.
Coloquei 6 litros. Mas aí você não usou os 200 litros de coada? Foi tudo, foi cozinhando. Foi que eu 6 dias cozinhando. Deixa eu ver como é que tá esse negócio. Você falou que não deu certo? É, ó. Não, tá certo, é isso aqui mesmo. Mas ele virou uma pomada. Virou uma pomada, eu acho. Não endureceu, né? Eu não tenho certeza, tem que falar com quem entende. Mas acho que é só se apurar mais. É, tem uma senhora... É porque era pouco óleo, é por isso. Seve de óleo foi pouco? Você acha eu que foi pouco? Acho que foi pouco. Então, mas eu... 200 litros de... Eu acho, pode ser. E eu fui assim, o que aconteceu? Eu fui colocando, fui cozinhando, porque eu vi uma mulher que cozinha bastante tempo. Dias e dias. Aí eu falei, vou deixar cozinhar. Cozinhava, porque eu sempre fogo todo dia aqui, né, pra fazer sempre... Que desejada dona Cida. É, a senhora. Aí eu fui fazendo. Aí tem uma senhora que eu vi e falei assim, ó, eu tô com dor nas costas, as coisas, a gente passa dor, né? Cura. Aí vem a colega da gente lá do Rio de Janeiro, a colega da vizinha aqui, ela falou, nossa, tem uma dor no joelho que não, nada passa, né? Eu falei, usa, ainda foi assim, a pomada do Wilson, né? Que eu sou Wilson, a pomada do Wilson. Aí eu dei um potinho pra ela, ela usou aqui, ela ficou uma semana, uns 10 dias aqui, ela, nossa, tá passando a dor. Aí ela falou, me arruma um pouco. Eu falei, não, eu dou pra senhora assim. Aí arrumou um pouquinho de potinho pra ela, levou. Tá passando aí, ligou, ela mora no Rio de Janeiro. A irmã dela liga pra ela, falou, não, tá ótimo. Tirou minha dor, ela é cabeleireira. Olha só. Tá tirando minha dor. Tá que legal. Dor. Vocês usaram pra tomar banho, não? Eu usei pra lavar a cabeça. Faz espuma? Não faz muita espuma, não. Não? Não, não faz muita espuma, não. Então tem que conversar com quem tem. Tem que conversar com a Penha, mas com a Margarida. Então, porque... Mas eu tô usando ela como pomada. Mesmo. Eu tô inclusive, achando. Essa aqui era uma feridona violenta aqui, ó. Tá diminuindo. Tá, isso aqui, ó. Fumado Wilson. Conversa com essa mulher que faz sabão, que eu acho que elas vão te dizer o que que tá faltando aí. Porque o cheiro tá uma delícia por causa das ervas. Tá muito gostoso. É, muito joia. Tem muita erva. Escuta, falar em erva, vamos tomar um suco de caldo de cana? Vamos fazer? Vamos. Vamos lá, sim. Porque você tem uma receita diferente, né? Tem. Vamos lá. Tem que levar o liquidificador. Ah, é? Não, a gente bota aqui. O liquidificador a gente bate aqui dentro. Tá bom. A gente bate aqui dentro. Vamos fazer o seu primeiro. Então, Wilson, isso água moia cana, agora eu quero ver essa receita doida aí. Ó, quanto que deu? Ó. Nossa, deu um monte, hein? É, três canas. 4 litros isso aí, acho. É. Vamos fazer bater lá o... Vamos lá, que eu quero ver essa doideira. Vamos lá. Vamos pra lá. Eli, prepara o liquidificador pra gente fazer aquele... Tá preparado. Tá preparado já? É, colocar e... Cadê o copo? Colocar. Deixa eu pegar pega uma caneca grande pra mim, se colocar. Deixa eu pôr na... Não, precisa pôr aí. Aqui, ó. Pode pôr aqui. Vou pegar essa caneca aqui, que tem que ficar. E o que que vai nessa batida aí, liquidificador? Nada. Só caldo de cana? Só o caldo de cana. Ah, essa eu quero experimentar, viu? Aí. Fica muito bom. Vem lá. Eu vou tampar aqui. Sem gelo, sem nada. Sem gelo, sem nada. Depois, se a pessoa quiser colocar gelo, a pessoa pode colocar. Mas é gostoso sem gelo, porque a gente bebe natural, a né? quantidade certa. Porque se bota gelo, a gente bebe por causa que é gelado, né? É, e bebe a água também. Tem boca pra você espirrar. É. Uma tampa de plástico. Um copo, né? Vou bater? Pode. Só um segundo. Encaixou direitinho? Caldo de cana. Vou fazer o primeiro. Devia ter dado antes pra você, pra depois eu bati pra você ver que diferença. Não, eu sei que tá diferente. Parece que ficou... É espuma, né? Você sente diferente na boca. Delícia. Né? Bom demais. Parece que fica meio que cremoso. É, fica cremoso mesmo. Acho que fica mesmo. Eu quero sem bater agora pra ver. Vamos ver a diferença. É. Tá bom. Depois dá um sono. É outra coisa. Não é? Ele fica mais leve mesmo, é verdade.
dá pra tomar mais, parece. Quando é batido, né? Exatamente. É. Olha que diferente. Gente, é muito diferente. É muito diferente. É que eu não tava lembrando de como que era sem bater. É. Batido é outra coisa. É. Você pode você consegue tomar mais mesmo. Chega porque eu tenho que trabalhar. Isso aqui não é álcool, mas é açúcar. É, deixa. É verdade. Escuta, vocês querem mostrar o que. Você tem o canavial ali em cima e tem mais coisa ali em cima? Tem as caninhas lá, que já usei muita cana ali já. É, mas agora vocês me falaram uma coisa que eu não sabia: que nós estamos a 10 minutos da cachoeira da. Do que é mesmo? Do túnel. Do túnel. A gente podia ir andando até lá. Vamos lá? Vamos lá? Beleza? Eu acho que é uma boa. Porque isso aqui é um atrativo a mais pra quem vem aqui. Com certeza. Vocês nem falaram, né? Não, não falamos. Esqueceu. É tanta coisa. Eu lembrei, coisa, né? Não sei, eu lembrei. Eu tava lembrando, sério, que eu ia falar pra você da cachoeira. Você ia falar, né? Não falamos, né? Agora... Olha, o que que eu falei pra você? Dele pousar aqui. É. Eu falei, ele vai gostar e vai pousar aqui. É, você acertou. Não, mas eu já ia pousar mesmo, é porque eu tava com saudade da minha casa. Aí a saudade ficou brigando com a vontade de ficar aqui. E aí a vontade de ficar aqui venceu. Porque vocês falaram, não, fica então. A minha irmã vem pra cá, minha irmã de São Paulo, vem pra cá, quando ela sai eu quase chorando. Ela sai daqui quase chorando e ficar aqui. Muito bom. Não, mas olha, eu tenho que falar uma coisa, vocês dois fazem a diferença, viu? Não é só o lugar, não. É vocês dois, né? Com certeza. Que bom, que bom que a gente mas vê. Se a pessoa não for... Né? Bater bem com a gente, aberto, alegre. Exatamente. Mas é a gente mesmo, a gente é assim, não, a gente não força nada. Né? Que às vezes a pessoa. Natural, tem, né? Às vezes a gente vai no lugar, a gente percebe que as pessoas gentil. Tá fazendo pra agradar, né? Não? Mas é uma coisa da gente, é natural. Com certeza, dá pra sentir. Vamos lá? Vamos ninguém, lá? Ninguém vai roubar as abelhas? Não vão roubar aí, não? Não, deixa só fechar. É melhor você fechar, porque daqui a pouco pode estar cheio de abelha aí, viu? Era bom você colocar isso no vidro, né? Pra botar na geladeira? Na geladeira, né? Isso aqui, né, Lito? Eu queria saber por que fica escura. Ah, eu acho que é oxida, né? Ela fica escura. Eu acho que é oxida. Tem vaca aí, ó. Se quiser comprar leite, só fala pra eles, guarda leite pra gente aí. Então, essa vaca, tá, esse mangueiro tá ali, do lado da sua casa. Do lado. Vocês querendo leite, só pedir pra ele. É só gritar. E o esterco. O esterco. Joga lá no nosso quintal. Já pega, já limpa e joga lá pra nossa, nós. Nossa, que beleza, gente. Já joga ali todo esse esterco. Nossa. A vizinha da gente que mora em Guarulhos é essa aí, ó. Uhum. Mas ela tá aqui? Ela lá. Ana Lúcia! Ela lá. Tá no telefone. Ela tá no telefone, ela tá no telefone. Atrás da galinha. Então, Chico, quando nós viemos pra cá, era isso aqui tudo, ó, pra gente pegar. Até lá embaixo. Essa parte aqui também. Afio. Esse pedaço aqui. Vamos na cachoeira! Olha, tá dando o passo da gaticha. Tá andando devagarzinho. Isso aqui era pra gente comprar. Eu depois me arrependi de ter comprado esse pedaço todo aqui. E aí você não construía a casa, né? Não, mas. É. Não, dava, na verdade dava pra construir. Mas aí a gente ia ficar com dívida, Chico. A gente não, não ia conseguir vir em 3 anos. Né? Entendi. Ia demorar mais, né? É, ia ter que vir e demorar mais. E pra gente não era interessante. Porque chega uma hora que já deu a hora, né? É melhor sair do que. É. A mente da gente, o corpo da gente já fala, chega. É isso aí, vocês respeitaram, né? E o mais legal, Chico, é que assim, os nossos filhos, tudo, assim, foram muito importantes pra gente nesse momento, porque deram uma força pra gente. Geralmente os filhos falam, vai sair, vai largar vai tudo. Vai ficar longe, e aí. É, mas acharam, assim, que, puxa vida, eles conseguiram, né? Então deram, deram apoio. Força, deram apoio, meu genro. Muito legal. Ajudando a gente. Nossa, meu genro é igual filho, né? Escuta, isso aqui tem restaurante aqui em cima? Tem. Nossa, mas aqui é um lugar turístico, então. Aqui o pessoal aqui... vem no fim de semana aqui, o pessoal vem comer aqui, ó. Ah. Ó, aqui era só esse pedacinho aqui. Só tinha um açougue. Nossa, eu tô pensando que eu tô na roça. Mas quando a gente chegou aqui... Aqui tinha um açougue. Uma família açougue, muito boa. Aí eles aumentaram aqui, ó. E agora tem restaurante. Tem, agora tem. Fim de semana vem aqui, ela faz carne assada aqui pro povo. Muito uau. Bom. Aqui é o açougue. Tá, Alexandre?
Olá, sou Alexandre. Bom dia. No canal do YouTube. Bom dia. Boa tarde, né? Boa tarde. Pode fazer propaganda do seu açougue? Sim. Opa. São as famílias aqui já que era de moradores antiga, daqui, de né? Moradores e que recepcionaram a gente bem. Uhum. Né? Pô, é gostoso isso aí, eu senti, senti gostoso mesmo. É, deu muita força pra gente na hora da gente estar aqui. Precisou alguma coisa, pode vir aqui. A gente não tinha internet, vinha aqui telefonar no bar dele, sentava ali, ficava até tarde ali usando o WhatsApp sinal dele. Então, assim, quando isso também ficou meio que doente, a família também do lado de lá, que é tudo da família, né? Deram apoio também, né, Wilson? É, tudo... O pessoal tudo aqui é, primo, é, muito unido. É muito unido. Eles não são, Chico, de ficar cada... Assim, fica na casa do outro, não sei o quê. Mas você precisou... Eles estão ali. Contar. Eles estão ali. Legal. Muito legal. Muito bom. Bom, cachoeira, vamos nós. É. Olha que lindo esse hortelã. Tá muito bonito, né? Então, isso aqui é a horta de cima. É. De vocês. Que ela só deu certo isso aqui. É a tomatinha. Como assim? Só deu certo isso aqui o quê? O hortelã que pegou bem. Ah, algumas coisas, né? Deu certo aqui. Aqui, assim, verduras aqui não deu certo. Escutei essa arvorona aqui. Deu um vento. Então, esse aqui o Wilson tem que pegar. Tem que pegar lá por fora e cortar ali com o facão. É. E aqui, cortar, ó. E juntar com outra pessoa pra ajudar a tirar. Dona Lia aqui, ó. Essa... O pessoal fala isso que é obra... isso aqui tem anos, tá aqui, ó. É anos. Obra dali? É. Deixa eu filmar aqui. Dona Li. Já tava aí quando vocês chegaram? Não. É, a gente colocou lá embaixo da horta lá, depois colocou aqui. Mas os passarinhos aqui só vão sentar na cabeça da gente? Eles não estão com medo disso aí, não. Ah, não tem medo, né? Não. Olha, tem que, café, tem que botar umas coisas brilhantes. Acho que eles não gostam. Vou de... CD. CD funciona bem, CD, é. Mas aqui, agora, Chico, agora a gente já tirou várias, saco vários sacos de milho. E tem sacos? Como assim? Aqui, aqui a gente já plantou muito. Aqui, essa, tá essa aqui, três anos que nós estamos aqui, nesses três anos a gente plantou milho aqui. E o milho deu... O milho deu bem, sacos. A horta que não deu. A horta que não deu, o milho deu bem. A cana. A cana, essa cana olha aí que... Olha que pezinho de café bonito ali. Esse café vocês plantaram também? Plantamos. Esse pé de café eu trouxe pequenininho assim, ó. Disso lá de São Paulo. Agora, vamos falar de uma coisa maravilhosa, que isso aqui é um tempero, que quem conhece já vai saber o que, que é. Coentro. É. Você come a florzinha também? Não, nunca comi. Pode comer. Pode comer? Pode, é. Ah, tem que ir lá. É gostosa. Você come a flor e as bolinhas também, quando elas ficam verdes. E a sementinha, né? A sementinha verde. Nossa, olha aqui a sementinha verde, ó. Ela é diferente. Come a sementinha verde, você vê que gostou. Porque a gente escolhe só essa parte aqui para pegar, né? É, só sendo a polinha. Sendo que isso aqui tudo também serve, não serve? Tudo, né, acontece que isso aqui é fibroso, né? É. Aí não dá. Tem que ser a bolinha e as florzinhas. Ah, eu não sabia, não. E isso aqui nasce natural, viu, Chico? Ah, de uma vez que eu coloquei aqui, nunca mais eu precisei plantar. Ai, que inveja. Olha aqui, ó. Olha o pezinho de café que bonitinho, ó. Esse é outro. Esse é outro café. É. Esse aí foi, eu ganhei do rapaz, uma mudinha. Pergunta muito. Nossa, hein? Parece que tem gosto de... É diferente. Pimenta, né? Do reino, parece. Ele é mais apimentadinho, é, né? A bolinha, né? Gostoso mesmo. É gostoso. Eu não sabia, não. Você amassa ela assim e coloca na comida. Agora eu vou começar a colocar. Parece que tá com pipoca, né? A florzinha do café parece pipoca. Parece que tá cheio de pipoca aqui pendurado, olha. Olha que coisa linda.
E tem café também, ó, maduro. Vocês já colheram café daí? Não, ainda não. Não, né? É a primeira vez. É a primeira vez, né, que tá dando. E quem que roça aqui? Ela, eu. Mas pega a enxada aqui. Essa aqui a maioria foi eu. A gente falou no vídeo que vocês que trabalharam aqui, falaram, né, lá embaixo. Falamos. Aqui tudinho é nós que fizemos. Aqui era tudo braquiara, Chico. Eu e o Wilson ficamos acho que 2 semanas, né, Wilson? Arrancando elas na raiz, pra poder plantar. É, assim que faz mesmo. Aí agora só nasce matinho. Então fica mais fácil, aí a gente já tira mais fácil. Escuta, e o que vocês plantaram, botaram pra terra aqui de adubo? Calcário e esterco. Calcário e esterco, mais nada. Cinza. Cinza de... Ah, cinza também. É, cinza. Porque não fala, né, no pessoal da... O que é esse cachorro que vive aqui pra nós? Pessoal... Ah, eu agradei ele, eu fiz grado na estrada. O pessoal estrada. Fala do plantio, né, da agrofloresta. É. Então eu vi que eles falavam de cinza, né, do esterco de gado. Aí já tem aqui pertinho, o dono joga tudo ali, eu ponho no saco. Nossa, eu tiro sacos assim, ó. Aí eu jogo tudo aqui. A gente prepara tudo a terra para a gente plantar de novo. Agora, vocês podiam cobrir mais essa terra, viu? Ela está um pouco nua. Tá. Porque aqui é... A raiz, né? Não, não é a raiz. O chão mesmo. Você pode cobrir, fazer cobertura. Porque agora vai vir chuva e sol forte. É, jogar as folhagens. As folhagens tudo aqui, é. Aquelas folhas secas. Aqui, Chico, nós guardamos. Vocês estão fazendo compostagem? É, mas vai servir para a gente jogar depois aqui, ó. Mas você já pode fazer no próprio local aí, né? Pode, né? É. Olha aqui, ó. Ah, isso aí vocês vão colocando as folhas, tem ali, né? Tem ali também. Aí a gente... Pra depois a gente jogar de volta. As canas, olha o tamanho das canas. Olha, tá grande. Nossa. Essa tá no ponto, hein? É, olha essa cana aqui, ó. Olha como que tá. Ó, jogou os pedaços de negócio aqui, ó. Hoje que eu plantei isso aqui, que peguei aquelas canas pra fazer o caldo pra nós. Eu peguei. Mas olha aqui, ó. Olha como que tá isso aqui já, ó. Isso tá soltando broto. É, aí é só cortar aí. Escuta, mas ela não passou? A cana passa do tempo? Eu não sei. Não, acho que não, porque você viu aquele caldo que nós tomamos. Era com ela, mas era com cana assim que tá soltando só broto? Tirei, aí, ó. Aqui. Então não tem problema, né? Não. Bom, quem souber, fala aí pra nós. É. Eu acho que chega uma hora que ela vira meio madeira, viu? Meio dura. Não, porque ela tava boa. É, ainda tava, mas se deixar mais um tempo, eu acho que não vai. Passar demais, né? Legal. Aqui era bem cercado porque o pessoal tirava leite aqui de vaca. Ah, aqui era o mangueirinho? Era. Aí deixamos até o barracão aí pra gente colocar coisa que a gente não usa, né? A gente tem coisa lá dentro guardada. Ah, e ali é o mangueiro do vizinho. E aí o vizinho... Agora eles passaram a tirar ali. Fizeram pra lá. Ah. As mesmas pessoas que usavam aqui foram pra lá. Escuta, vocês não dá pra vocês fazerem muito composto com resto de comida, porque vocês dão pra galinha, né? Dá pra galinha. É. Mas vocês podiam fazer uma compostagem aí com todas as matérias orgânicas de vocês. Vai fazendo camada, né? Sim. Com terra, com... Pode até usar o esterco do próprio... Vocês pegam o esterco lá de baixo? De galinha. Pega. De galinha, né? É, de galinha. Esterco e resto de folha, né? Sim. Eu acho que é legal vocês fazerem isso. Olha o brotinho aí na sua mão. Para jogar. Tá aqui, é. Um broto. Para ir jogando essas aqui, né? Essas canas tem mais de um ano. Você gosta de caldo de cana, hein? Gosto. Eu plantei bastante cana. Aqui, ó. Aqui embaixo tem cana plantado. Ali aqui os mamãozinhos também, ó, Chico. Ah, é os mamão. É assim, é um pouquinho de cada coisa. Não sei o que acontece no mamão, que ele sai do ciclo enferrujado. Ah, mas aqui é meio alto para mamão, viu? É, né? Eu acho que é. Meio frio pra mamão. É. Ah, fica enferrujado. Mas eu vi um vídeo que o pessoal pegou casca de mandioca, deixou curtir e jogou água no pé e o mamão e falou que é muito bom. Aí eu fiz isso aí. Vamos ver, mas, né? Mas você vê, o mamão de lá de baixo, ele tá bonito. Eu acho que aqui ele não tá com... A terra não tá boa pra ele. É. Eu acho que deve ser isso. Olha os pezinhos de abóbora também aqui, que bonitinho. Nossa, e aquela mamona vermelha, que linda, hein? Eu tenho mudar. Mas essa é vermelha, vermelha? É vermelha, vermelha, vermelha. Nós ganhamos também. Ah, eu quero. Eu tenho mudas lá. Tem muda pra... Muda sim, ó. Que eu posso levar? Pode. Eu quero.
Porque eu plantei uma que ela é vermelha quando é criança, e depois ela não fica vermelha. Ah, eu sei, ela é, essa aí é, é a mestiça. É. Tem a verde, a mestiça e a vermelha. E final de, quem me deu essas mudas pra mim, é. Me deu a semente, né, Lili? É. Foi o seu João, como é? Seu João Ferreira. Seu João Ferreira. O da cachoeira? É, eu fui no sítio dele. Ah. O sítio dele é subindo. Ah, ele tem um sítio tem aí? Tem um sítio Sim. enorme. Mas ele mexe com criação, mexe, mexe com gado. Ah. Gado, tem um leite, vídeo eu tomando leite lá na... leite lá. Eu tenho um vídeo lá, lá no sítio dele tomando leite. Quem sabe um dia eu volto para entrevistar esse homem aí. Com certeza, muito bacana. Pensa pra ser humilde. Tem. É, só dele deixar usar a cachoeira dele, eu já achei muito bacana. Ele é muito bacana. Tem muito bacana. Bastante espaço lá pra... Ó, isso aqui vocês conhecem, né? Essa planta. Isso aqui? É. Picão? Picão. É, isso aí pode comer, viu? O picão minha mãe fazia chá. Chá? Chá pra icterícia. É coceira, banho. Então, isso aqui eu acho que é o picão branco. Eu não tenho certeza, não posso afirmar com certeza, mas acho que é o picão branco. Vocês que estão assistindo aí, que conhecem, fale pra nós. Eu acho que é o picão branco. Ó, oh, mais um pedaço de coisa aí, ó. O coentro aqui, ó. Esse aqui tá no jeito. É muito legal. Bacana. Vamos descer lá, e gente? Agora vamos. Uma, né? Ó. Isso aqui, daqui a pouco você tá fazendo o azeite de mamona, ó. Porque olha o que tem, irmão. É, eu vi ontem eu tava assistindo o vídeo. É. Eu vi maceta, né? Pega, me deixa secar. É. Aí maceta. Eu acho que dá uma torrada ferventa, também, né? Ferventa, sai aquele líquido. Isso. Bem verdinho. Eu falei até pra minha esposa, Li, vou fazer pra mim jogar na planta, que é ótimo. O pessoal fala de fazer... Ah, você tá falando pra adubo e pra defensivo, né? É. Ah, não, eu tô falando do azeite, que é um azeite que a turma usa pra curar a ferida, pra curar o umbigo de criança. Sim, eu também. A sua mãe deve ter falado isso. Minha mãe fazia isso. E é bom pra intestino preso também. É, a minha mãe, minha mãe tinha, e aí quando a gente, depois que a gente já teve filho, tudo, a minha mãe pegava e ensinava a gente a colocar no umbigo, pingar. Engraçado, né? É, as coisas dos antigos, né? É. Gente não fazia igual hoje, que passa o mentolátil lá e pronto. Eu ia cortar essa mamona. Era desse jeito, né? Com a bolinha de mamona. Não, eu, se fosse, eu não cortava, não. Não, não vou cortar, não. Eu poda ela, e porque as folhas dela são matéria orgânica. São. Pra fazer adubo. Sim. A gente pega... Lembra isso que nós tava... Quando a gente viu, aí a gente começou a ir na rua e pegar as mamonas. Pegar as mamonas, lembra? Pra plantar? Pra plantar. Vocês podiam plantar na cerca tudo aí, porque o gado não come isso. Então. E aí vocês têm uma matéria verde de adubo, então, né? Então, tá vendo? Boa ideia, porque eu plantei milho da outra vez. Não, a vaca come as tudo. As vacas puxavam assim com a língua. Essa cerca aqui a gente fez, arrumou junto com o dono do terreno para poder evitar. Elas estavam. Não, mas não adianta, elas arrebentam. Deixa um espaço, ó. Elas parecem aquelas crianças, sabe? Pra... Que levanta assim, eu falava, meu Deus, a gente correndo aqui, nós falava, nós não tem gado, e a gente aqui correndo atrás de vaca, correndo a vaca ali no cenário, eu falei, vamos fazer de canto que é nossa, vai. A vaca entrava aqui. Entrava, ela quebra a cerca. Agora nós trocamos tudo arame. Agora vocês trocaram arame. Trocamos arame. Tem que ver se o arame e o morão tá bom, né? É. Ó. O mamão. Mas isso aí dá pra comer, sabia? Faz igual abobrinha, né? É. Tipo saladinha, né? Esses dias atrás eu peguei, apanhei um monte aqui, dei pra senhora aqui. Nós fizemos doce. Pra fazer doce. Ah, dá pra fazer doce também, é. Vaca, olha que vista bonita aqui de cima também, né? As vacas são espertas, viu? Inteligente. Eu falava, meu Deus, como que pode a vaca ser inteligente? Ela passar... Você acredita que esse pé de mamona aqui é da idade daquele que tá lá, aquele grandão? Você viu o que tem lá? Vi. A diferença mesma idade. Do lugar... Ah, mas é o lugar, a terra Você boa, viu? Né? Ó. Mas como que a verde aí foi uma beleza, né? Eu não plantei só esse pezinho, não. Plantei vários pés. Tem aquele marmelo também, né? Isso que vocês nós tem marmelo? Plantamos. Marmelo. Assim, mas não tá grande aqui. Ó, mas peraí, antes de vocês irem embora, eu faço questão de mostrar o caruru aqui. Vocês conhecem? Tem, mas tem muito, viu? Então, isso aí pode comer também, gente. É, a gente vê você falando mesmo. Mas caruru é que não falta aqui. Tanta coisa. A galinha come isso aí também. Come também. A gente... É. Então, aqui dá tudo, né? Você tem pra você comer e tem pra dar pra galinha bicho, também, Olha as mamonas aqui no pé, aqui na beira daqui, tá vendo? Ah, já tá nascendo aí. Não, não precisa nem se plantar, as mamonas já estão ali. Bom, o vídeo já tinha terminado. Mas eu esqueci de alguns detalhes. Então, enquanto a Li vai fazendo uma sopa de legumes bem verdinha, eu quero, a gente, como eu estava conversando, do sabão de cinza.
eu trouxe sabão de cinza dos lugares que eu vou passando, eu sempre vou pegando um pra passar pra frente, né? Uhum. Então tem dois aqui pra você, fia. Ah, que bom. Dois enormes, dois do tamanho família, ó. Ai, que bem. Eles estão feinhos, mas é porque amassou dentro do carro, viu? Não, nossa, ótimo. Eu não sei se vai estar melhor que o sabão do Wilson. Olha, é bom até pra tomar banho, sabão? Sabão é bom até pra tomar banho, né? Então, mas ó, vocês botam dentro de um pote e não deixa encharcar de água, porque senão isso derrete. Derrete, sim. Rapidinho, tá bom? Esse aí eu, infelizmente, não lembro de quem foi. Nossa! Porque eu vou onde eu vou passando, eu vou pegando. Que bênção! É tão difícil a gente conseguir esse sabão. É, não é fácil. Mas eu descobri que em Minas tem muita gente que faz. Tem. Entendeu? É só você perguntar. Tem uma senhora aqui pra cima, aqui no... aqui pra cima, que tem essas coisas. Uma vez eu comprei de uma que passou aqui na porta. Vendendo? Vendendo. Ah, então. Mas ela nunca mais, ela falou, eu moro ali embaixo. E aí, tem que perguntar, porque essas pessoas que vendem sabão de cinza, às vezes elas não vendem, elas dão, né? Tem gente que não quer vender pra mim, porque elas não vendem. É. Mas é quando vê meu interesse, elas acabam dando o sabão. Nossa, também. Olha! É isso aí. Agora, para o senhor Wilson, que eu vejo que vocês são muito trabalhadores, tira o que tem aqui dentro, presente pra você. Não, eu acho que você vai usar. Aonde que tá? Essa bolsa aí. Essa bolsa aqui. Levanta ela. Levanta. Eu só trouxe escondido pra você não ver o que que era. Porque eu vi que vocês são pessoas muito trabalhadeiras. Nossa! Então essas são ferramentas pra vocês usarem no trabalho de vocês. Acho que vocês vão usar, né? A gente fica até emocionado, né? Mas que bom, que bom. A gente fica muito emocionado de ver, né, como que a pessoa percebe isso na gente, ah, né? Ah, mas tá na cara, gente! Dá pra ver que vocês são trabalhadores, Nossa. Né? Muito obrigado, Deus te abençoe. Faça bom uso, eu sei que eu tô dando para pessoas certas. Certas, é pros dois. Com certeza. Se você fez curso de construção civil, então com é pros certeza. Dois. Olha que lindo, viu? Legal. Nossa, a gente emociona mesmo, né? Porque a gente... Isso aí é um presente pra gente. Não é em si, assim... É a o coisa. Significado. É. Né? De mostrar que a gente... Que a gente tem valor. De alguma forma, Deus tá mandando alguém falar assim, vocês têm valor, né? É isso mesmo. eu confirmo. Assino embaixo. Gente, obrigado, viu? Já falamos que eu vou dormir aqui, né? Já? Não, não falou não. A gente não falou no vídeo? Não. Acho que. Não, não falou. Falou depois do almoço, eu vim aqui, falou assim. Falou. É. Depois amanhã de manhã, de repente eu faço um depoimento do lugar aqui de manhã, um dom tchau pra vocês. Mas agora a gente vai gravar a vida de cada um particular, que eu já sei que cada um tem bastante história pra contar. Tem. Não vai queimar nossa sopa aí. Não, vai não. Pode deixar. Falou. A sopa vai ficar boa.